pessoal tá se articulando, o pessoal tá se movimentando, o pessoal tá organizando a Semana de Ciências Ambientais. O pessoal tá se articulando, o pessoal tá se movimentando, o pessoal tá organizando a Semana de Ciências Ambientais. Olá, bom dia a todos. Nós estamos começando a nossa primeira mesa dessa quarta-feira com o tema de Direito à Cidade, Vulnerabilidade e Lutas Socioambientais. Nós traremos sobre a questão da demarcação dos territórios e a desvalorização ambiental e da qualidade de vida das pessoas. O meu nome é Yasmin, eu vou ser mediadora dessa mesa e nós temos como convidados o Frei, o Max Maciel e a Poliana. Gostaria de pedir vocês para abrirem as câmeras. E antes da gente começar e passar a palavra para os nossos convidados, eu vou passar alguns avisos. Primeiramente, durante a fala de todos nós, vocês podem estar mandando no chat as perguntas que vão ser encaminhadas para serem feitas a eles e assim respondidas. Outros avisos é que está rolando uma vaquinha nas nossas redes sociais para custear os nossos gastos com a questão de toda a elaboração e desenvolvimento dessa semana. E juntamente com essa vaquinha, a gente está fazendo venda de kits também, então deem uma olhada nas nossas redes sociais para ficarem por dentro como está funcionando, né? Porque dentro dessa vaquinha também vai estar rolando um sorteio. E é isso de avisos por enquanto. E eu vou apresentar os nossos palestrantes, né? Nós temos o Frei Gilvanner Moreira, ele é padre da Ordem dos Carmelitas, doutor em Educação pela FAI UFMG, licenciado e bacharelado em Filosofia pela UFPR, bacharel em Teologia pelo ITESP de São Paulo, mestre em Ciências Bíblicas, agente assessor da CPT de Minas Gerais e Ocupações Urbanas. Temos também o Max Maciel, que é pedagogo, ativista, empreendedor social e especialista em gestão de políticas públicas de gênero e raça pela Universidade de Brasília, a UNB. É podcaster no Papo de Quebrada, além de ser coordenador pedagógico no programa Jovem de Expressão. Temos também a Poliana, do MLB, moderadora da ocupação Eliana Silva na região de Barreiro, em BH, é militante e dirigente nacional do MLB, Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, e presidenta estadual da Unidade Popular, a UP. Faz parte do Movimento de Mulheres Olga Benário e é uma das fundadoras da primeira ocupação de mulheres da América Latina e ocupação Tina Martins, hoje a casa de referência. Nessa mesa, a gente vai primeiramente passar a fala para o Frei, para que assim ele possa expressar os seus conhecimentos a respeito do assunto. A fala é sua, Frei. Muito obrigado, Yasmin. Bom dia a todas, a todos, né? Uma alegria, uma grande responsabilidade estar aqui ao lado da Poliana Souza, do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, quem eu admiro, respeito, é uma grande lutadora. Que beleza, que responsabilidade estar também ao lado do Max Maciel, né? Nessa mesa sobre direito à cidade, vulnerabilidades e lutas socioambientais. Primeiro, quero assim parabenizar todos os participantes, as participantes, né, dessa segunda Semana Nacional de Ciências Ambientais. Que beleza, né? Porque nós estamos no meio de uma tremenda noite escura, de um processo não apenas de opressão, mas de superexploração, né, de superopressão. Então, todo tanto que a gente estivesse encontrando e dialogando, refletindo e discutindo coletivamente, melhor, né? Olha, como o tempo aqui é pequeno, e eu anotei alguns pontos aqui para provocar nossa reflexão aqui, né? Sobre esse tema que é fundamental e imprescindível, direito à cidade, né? Aqui eu estou falando a partir de Belo Horizonte, né? Já moro em Belo Horizonte há 23 anos, sou da Comissão Pastoral da Terra, e nos últimos 15 anos, há quase 30 anos,
lutando pela terra no campo e, nos últimos 15 anos, estou também comprometido com a luta pela terra na cidade, que, na prática, é luta por moradia própria, digna e adequada, né? Então, um dos slogans nossos aqui é nós lutamos por um direito à cidade, por cidades que caibam todos e todas e todes, né? Uma cidade não apenas inclusiva, mas uma cidade justa economicamente, uma cidade solidária socialmente, uma cidade sustentável ecologicamente, uma cidade democrática no sentido de que respeita e considera todos os seus participantes como pessoas dignas de respeito e cidadãs, né? Uma cidade que respeita a pluralidade cultural, uma cidade que tem responsabilidade geracional com as próximas gerações. Para dizer uma palavra só, o sonho nosso, a cidade que queremos, passa necessariamente pela construção de cidades ecológicas. Cidades ecológicas. Mas, na prática, nós temos mais do que uma antítese, uma contradição disso, porque estamos no meio, via de regra, estamos não apenas vivendo, mas sobrevivendo em cidades empresas. Cidades empresas. Então, lamentavelmente, a idolatria do mercado, ela está permeando, perpassando todas as lógicas e estruturas do gerenciamento, principalmente das grandes cidades, né? Então, a gente tem que ver. E aí eu vou tomar a liberdade de passar um pouco inicialmente pela história da humanidade, né? E a primeira, a gente precisa considerar que no início não tinha cidade, né? Se a gente vai ver a história da humanidade, os seres humanos começou como animais, né? Nômades, peregrinando, a natureza em volta, né? A mãe terra, a irmã água, a biodiversidade, os ecossistemas, né? Os biomas, uma diversidade tremenda, e nos lugares mais promissores, onde tinha um grande equilíbrio natural, com um clima agradável, né? E a terra fértil, então havia uma abundância de alimentos, era só ser coletor, não precisava nem ser produzir, sair coletando. Por isso, uma fase aí do ser humano como nômades. Depois vem a fase dos seminômades. Depois começou a fase do tal do Neolítico, que foi quando iniciou o processo de sedentarização da humanidade. Importante a gente ressaltar que iniciou com as mulheres. Foi as mulheres que sugeriram e falaram: vamos fincar um barracozinho aqui para descansar um pouco. E aí começou a cultivar ali o quintal. Então, aí o nascimento da agricultura começou também com as mulheres, né? Mas ainda tudo no campo. A vida camponesa é a nossa origem, né? Eu, por exemplo, eu nasci na roça, né? Fui criado no Cabo da Enxada, no noroeste de Minas Gerais, municípios de Unaí e Arinos, noroeste de Minas Gerais, e 7 anos trabalhando a meia em latifúndios, já submetido à situação análoga de escravidão, né? Saí da roça, mas a roça não saiu de mim. Então, um ponto que eu queria colocar inicialmente aqui para diálogo com todos e todas que estão participando dessa segunda Senacambi, né, segunda Semana Nacional de Ciências Ambientais, é assim: qual a minha origem? Qual a sua origem? Você nasceu no campo, na cidade? Qual a sua experiência com o campo? Eu, por exemplo, eu gosto de dizer para o pessoal, quando pergunto: quem é você, Frei Gilvander? Além de ter feito graduações em filosofia, teologia, mestrado em ciências bíblicas, doutorado em educação sobre a luta pela terra, eu gosto de dizer assim: eu sou um camponês. Saí da roça, mas a roça não saiu de mim. Então, a humanidade também começou no campo e não tinha cidade, né? Eu até gosto de brincar, e como sou frei e padre, vou tomar a liberdade aqui, pedir licença aos estudantes, a todos que estão participando aqui dessa Semana Nacional. Tem duas metáforas bíblicas, aliás, três, que eu queria sinalizar aqui. Primeiro, lá na primeira página da Bíblia, em tom poético, um poema, se descreve lá que Deus teria criado tudo em 6 dias,
e no sétimo dia descansou. É óbvio que isso não é uma criação mágica, foi nas ondas da evolução que a luz e a força divina, a força de vida irrompeu e foi acontecendo. Então, assim, eu considero uma burrice a tal oposição entre criacionismo e evolucionismo, né? E são os positivistas, aqueles que gostam de esquartejar a realidade, que colocam. E aí eu gosto de perguntar para as pessoas assim, por que então, nessa metáfora bíblica, por que que Deus não continuou trabalhando no sétimo dia e resolveu descansar? Aí eu gosto de brincar dizendo assim, olha, Deus, nas ondas da evolução, cada dia criando, criou o sol, o céu, a terra, o mar, o ser humano, os animais, tudo, e contemplando, viu que era bom, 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 muito bom, né? Homem e mulher em pé de igualdade ali, dignidade e tudo. E aí, quando chegou no finalzinho do sexto dia, Deus fazendo uma análise de conjuntura, falou, e amanhã? Sétimo dia, o que, que falta para criar amanhã? Aí olhou tudo que já tinha criado, todas as criaturas, ah, falta criar a cidade. Aí, quando Deus viu que faltava criar a cidade, Deus pensou assim, como Manuelzão, né? João Guimarães Rosa, como Matuto Mineiro, ficou pensando assim, criar cidade? Melhor descansar. Então, eis um motivo do descanso no sétimo dia, né? Depois, lá no finalzinho da Bíblia, no final do livro do Apocalipse, lá fala da Nova Jerusalém, que é uma cidade, mas é uma cidade não desfigurada, mas transfigurada. Uma cidade dizendo, do seu centro, da sua praça, brotam quatro rios. Um rio que vai para o norte, outro rio para o sul, outro rio que forma uma bacia hidrográfica para o leste, outra para o oeste. Então, para mostrar assim, o sonho do Deus da vida, a utopia do Deus da vida, dos povos da Bíblia, é criar cidades ecológicas, cidades sustentáveis. E lá no meio da Bíblia, literalmente, no capítulo 65 do livro do profeta Isaías, está lá, eis novo céu e nova terra, e dizendo mais ou menos assim, está pintando o dia em que quem trabalha deverá e terá o direito de gozar os frutos da sua produção. Quem constrói casas, nelas morarão. Não construirão para outros morar, não trabalharão para produzir, para outros desfrutarem. Quer dizer, no centro da Bíblia também está essa utopia, mostrando assim a superação do sistema do capital, essa máquina de moer vidas, e a construção de relações sociais de respeito à dignidade humana, de respeito à dignidade de todo ser vivo, né? De respeito aos direitos da natureza. Eu queria fazer lembrança a isso também. Retomando, assim, rápidas pinceladas sobre a história da humanidade, depois dessa fase nômade, seminômade, aí começou as trocas, o povo ainda camponês produzia, todo mundo tinha um pedacinho de terra, produzia e começou as trocas. Até que as trocas foram se ampliando e aí começaram a fazer as feiras. Aí alguém começou a dormir lá num barracozinho, outro e tal, aí começou a se formar os tais dos burgos, as pequenas cidades que nasceram inicialmente para viabilizar o comércio, né? E aí vai a evolução histórica da humanidade e esses burgos, pequenas cidades, principalmente para viabilizar o comércio, a troca de mercadorias, a satisfação das necessidades básicas, foram crescendo, crescendo e pouco a pouco... Aí começou, uns começaram a lucrar mais do que os outros, né, e acumular capital. E aí começou-se o aprisionamento da terra. E aí, diz, o pecado entrou no mundo, como diz o grande filósofo Jean-Jacques Rousseau, quando alguém resolveu cercar um pedaço de terra e dizer, isso é meu. E os vizinhos, de braços cruzados, cabeça baixa, aceitou. Quer dizer, filosoficamente... O filósofo Jean-Jacques Rousseau, lá na Origem da Desigualdade, está dizendo, olha, com o início da propriedade privada capitalista, estava nascendo a desigualdade entre os seres humanos, né?
E aí, eu gosto muito de lembrar também que lá no início do livro do Capital de Marx, o que desencadeou o processo dele fazer a crítica e a análise com muita contundência para mostrar a máfia e o caráter opressor do capitalismo, foi quando Marx sinaliza lá que os camponeses começaram a ir buscar lenha nas florestas, mas já tinha gente que estava se apropriando das florestas e privatizando as florestas. Oh, não pode pegar lenha aí para fazer o almoço, para colocar no fogão, não. Então, assim, o aprisionamento da terra, e isso foi um processo que foi cada vez mais ampliando, né? Primeiro o feudalismo, depois o mercantilismo, o capitalismo, né? E no Brasil, especificamente, não existe apenas a opressão do capital em cima da força do trabalho, mas o capitalismo no Brasil, ele se ancora em um trinômio, né? Quer dizer, o aprisionamento da terra, a terra em cativeiro, conforme analisa com muita pertinência o grande sociólogo José de Souza Martins, no livro O Cativeiro da Terra. Quer dizer, o cativeiro da terra, uma estrutura fundiária pautada no latifúndio, que reproduz cotidianamente o aprisionamento da terra, é isso que vai empurrando o povo para as grandes cidades, né? E aí as grandes favelas se tornaram, em grande parte, que é as novas senzalas, em grande parte, os novos quilombos, e aí se monta um exército de reserva, e aí a cidade passa a ser gerenciada como em cidades empresas a partir dos interesses da classe dominante do grande capital, né? O nosso tempo aqui é pequeno, mas para fechar minha reflexão aqui, eu queria dizer que nós, que temos sensibilidade humana, responsabilidade ética e senso de humanidade, e queremos, de fato, conseguir construir cidades ecológicas, a gente tem que denunciar e criticar muito vários aspectos dessa mercantilização das cidades, cidades organizadas para viabilizar a acumulação de capital. Por exemplo, aqui em Belo Horizonte, onde eu moro, tem mais de 200 córregos e rios sepultados, né? A regra, e isso acontece em quase todas as capitais, nas grandes cidades. Os córregos e as baixas são tampados, né, sepultados, e por cima se constrói avenidas. Isso é uma burrice sobre todos os aspectos, né? Não só uma burrice ecológica, ambiental, mas também uma burrice econômica, porque aqui em Belo Horizonte, por exemplo, ainda agrava mais, porque com a topografia acidentada, aí todo ano acontecem mortes, acontece um monte de desabamento, porque se transforma a cidade em grandes tapetes de asfalto, não tem impermeabilização da água, né? E aí eu cito aqui no rumo de uma cidade sustentável, aprendi com o professor de geologia quando eu fazia filosofia na Federal do Paraná, o reitor na época, de 85, 89, ele defendia e falou: olha, as cidades não deveriam ter asfalto, deveria ter apenas calçamento com essas pedrinhas redondas, porque são mais ecológicas, viabiliza a impermeabilização da água no solo, então diminui as enchentes, né? Para a gente caminhar no rumo de cidades ecológicas também, um exemplo positivo que eu acompanhei quando eu fazia teologia na capital de São Paulo, de 90 a 93, a prefeita era Luísa Erundina, do PT, e foi aprovado na Câmara, e ela sancionou uma lei dizendo que, via de regra, deveria ter dois tipos de captação de água. Uma água esqueci o nome da companhia, lá, Sabesp, de São Paulo, né? Aqui em Minas Gerais é a Copasa, e outra a captação de água da chuva, né? Então, assim, ficou por lei aprovada até assim da prefeitura subsidiar as famílias para construir cisternas para captar a água da chuva. Então, assim, você diminui enchente, retém água, diminui a conta de água no final do mês, isso é muito importante fazer, né? Depois, também, para a gente caminhar no rumo de cidades, construção de cidades ecológicas que supere a lógica do mercado, eu acho que nós temos uma inspiração que eu tive a alegria de conhecer há uns 12 anos atrás. Passei 9 dias em Havana, a capital da pequena ilha cubana. E aí, uma maravilha.
uma cidade que não tem poluição visual, com esse inferno de propaganda, né? Em Havana, agora não sei exatamente como está, mas do aeroporto até o centro da cidade, 30 quilômetros, a gente não vê nenhum outdoor fazendo propaganda comercial, né? São poucos outdoors, todos na linha de passar uma mensagem positiva, né? Tem milhões de crianças passando fome essa noite, nenhuma é cubana, né? Em Havana a gente não vê. Então, essa a poluição visual por exagero de propaganda, isso é tremendamente antiecológico, antiambiental. Poluição visual, né? Percebo também que a gente precisa caminhar no rumo de priorizar para valer o transporte público, o que implica frear fortemente o transporte individual, né? Aqui em Belo Horizonte, região metropolitana, nós estamos ferrados na luta aqui contra o Rodoanel, que é uma obra faraônica, autoritária, eleitoreira, ecocida, hidrocida, um cavalo de Troia, um dragão do apocalipse, que o atual governador de Minas, Romeu Zema, em conluio com a mineradora Vale, está querendo rasgar brutalmente 13 municípios aqui da região metropolitana para construir uma mega rodovia privada, né? Para recolher nos primeiros 2 anos, 2 bilhões de reais apenas em pedágio, né? Com R$70 de pedágio para ir e para voltar os 106 quilômetros, um absurdo. Aí estão alegando que é para melhorar o problema da mobilidade e dos congestionamentos. Nós já descobrimos que é mentira. E aí estamos dizendo, para melhorar a questão de mobilidade e transporte, não é construindo mais, alargando avenidas e continuando dando prioridade ao transporte individual. Precisa fazer 3 coisas. Ampliar o metrô para várias cidades da região metropolitana, né? Depois, resgatar o transporte de passageiros através de trens, que é no nosso caso aqui, nas 34 cidades que constituem a região metropolitana, tinha até uns 50 anos atrás, mas aconteceu a monopolização das ferrovias para ficar só transportando minério para ir esgotando veias abertas no nosso querido estado de Minas Gerais. E terceira coisa, melhorar o transporte público, né? Isso no rumo. Então, tem que frear o transporte individual e fortalecer o transporte público sobre os vários tipos, né? Outro aspecto importantíssimo, que eu já tive experiência também, quando eu fazia mestrado na Itália, em Ciências Bíblicas, eu passei 5 dias visitando a Holanda. E lá vi e ouvi muito, né? Qual que é um dos critérios lá da política e da gerenciamento da vida do povo holandês? Distribuir o povo de forma mais ou menos bem espalhada em cima do território. Então, assim, a Holanda, com exceção de algumas cidades, né, como Roterdã, Amsterdã, a maioria são pequenas cidades que estão assim de 5 em 5 quilômetros, de 10 em 10 quilômetros. Né? Então, a gente precisa combater a metropolização, ou seja, esse inchaço das grandes cidades, ainda mais num país como o nosso. Então, assim, a gente tem que lutar e pressionar para que aconteça um fortalecimento de infraestruturas, de educação, de saúde, em todas as áreas das pequenas cidades, para que o povo seja distribuído no território. Porque empurrar todo mundo para as grandes cidades significa aumentar o exército de reserva para fazer achatamento salarial, significa fomentar a guerra civil não declarada, que é prato cheio para todas as questões de lei de tráfico e tudo, né? Então, essa é outra prioridade. Outro detalhe, não é detalhe, é outra coluna mestra também para a gente superar cidades e empresas e construirmos direito à cidade, uma cidade que caiba a todos e todas, né? Com respeito à dignidade humana, com respeito à dignidade dos direitos da natureza, precisa a gente lutar para que se tenha, de fato, participação popular, para que os poderes populares sejam sujeitos, né, de organizar. E aí a lógica é a gente tem que criar organização popular em todos os bairros, cantos e recantos,
e sempre a partir da periferia, a partir do povo negro, a partir das favelas, a partir das ocupações, né? Para a gente forçar para que o Estado não fique com o braço armado todo poderoso, né? Repressor, e com o braço social raquítico e cada vez mais amputado, né? A gente precisa colocar em prática aquilo que o grande jurista Fábio Comparato diz. Quando ele diz assim, ó, existem duas formas de se exercer o poder, mandando ou impedindo. Quem é eleito para o poder executivo ou legislativo, ao ser eleito, ganha o poder de, pela caneta, fazer leis, decretos e mandar, exercer o poder. Ou quem passa num concurso para o poder judiciário ganha o poder de dizer o que é crime, de condenar ou não. Agora, Fábio Comparato, o grande jurista, diz assim também, o povo se organizado, metendo o pé no barranco, na luta pelos seus direitos sociais, trabalhistas, previdenciários, direitos ambientais, todos os direitos, tem o direito de exercer o poder impedindo. Impedir, por exemplo, que prefeitura, governo do Estado, poder em nível federal também, continue assim, colocando, por exemplo, o orçamento da cidade para cuidar cada vez melhor dos bairros nobres e deixando as periferias abandonadas. Isso tem que ser superado, né? É mais ou menos isso que eu pensei em socializar com vocês inicialmente aqui. E Yasmin, não sei bem como é que está o meu tempo aí. Quantos minutos? Tem algum tempo ainda ou já acabou meu tempo? Pode finalizar sua fala, Frei. Pode encerrar. Ótimo. Então, assim, para encerrar aqui, eu gostaria de reafirmar assim, que as cidades hoje, ao invés de ser assim, espaços de viabilização da dignidade humana e da dignidade de toda a natureza, elas estão sendo cidades opressoras, né? E aí, termino dizendo aqui, fazendo menção à COP26, né? Ao painel intergovernamental da ONU, integrado aí por milhares de cientistas, que estão dizendo que se a gente não der as mãos e se a gente não criar um movimento popular cada vez mais massivo para a gente pressionar para que os governos e a classe dominante reduza o progressismo, né? Nós não teremos, a humanidade não terá futuro. Já está acertado aí que se a gente não conseguir 50% de redução das emissões de gases poluentes até 2030, o aquecimento global continuará e essas intempéries, frutos das mudanças climáticas promovidas não simplesmente por cada pessoa, culpa do homem, isso é negar. Quem mais está devastando hoje é o sistema do capital, o capitalismo. Então, todo tanto que a gente fizer para a gente preservar, eu não gosto da palavra recursos ambientais, recurso é meio economicismo, é os bens naturais ainda é pouco, né? Como Frei, como padre, participo da teologia da libertação e muita gente fala assim, ah, você é um Frei progressista. Olha, mas em termos ambientais e ecológicos, a gente, via de regra, precisamos ser conservadores e não progressistas, porque é o progresso na linha desse desenvolvimento capitalista, neoliberal, neocolonial, que está cada vez mais aumentando a poluição, matando de mil e uma forma, né? E as cidades empresariais, elas fortalecem também o individualismo, fortalece o consumismo e construir sociedades, cidades ecológicas implica e passa necessariamente também por reforma urbana ou por uma revolução camponesa, passa também pelo resgate e titulação dos territórios dos povos originários, dos povos indígenas, dos povos quilombolas, de todos os povos e comunidades tradicionais. Tem que ter essa reorganização, porque enquanto continuar só a cidade e o campo estiver sendo sequestrado também na mão do agronegócio, não teremos cidades sustentáveis. Então, obrigado pela atenção. Fico por aqui. Uma alegria estar com vocês aqui.
Muito obrigado, Yasmin. Muito obrigada, Frei, por trazer essa sua visão, né, dentro da área do conhecimento religioso, principalmente porque a gente tem uma grande divergência, né, no momento atual entre a religião. Então, é muito importante a gente ver que nesse momento tão problemático, né, a gente tem pessoas que estão também aqui dentro da religião para agregar e mostrar que tem um conhecimento muito parecido com o nosso na questão de reformulação do funcionamento das cidades e levar em prioridade a questão do ecossistema, né, da questão do meio ambiente, porque a preservação ambiental ela acarreta no influenciamento da qualidade de vida das pessoas, né, na questão de doenças, nas questões de mobilidade urbana. Então, eu queria muito agradecer a sua fala, foi muito reflexiva, assim, acredito, para todo mundo que está assistindo. E é, infelizmente, a gente tem que ter um tempinho de fala, né, não tem como a gente ficar aqui muitas horas conversando. Então, nesse momento, eu vou passar a palavra para o Marcos Maciel, para que ele também possa contribuir com a sua fala e o seu conhecimento dentro desse assunto. Marcos, a palavra é sua. Obrigado, Yasmin. Saudar aqui também a Poliana, o Frei, que antecedeu aqui a fala. Muito obrigado por essa fala. Agradecer toda a equipe da Senacamp pelo convite, a oportunidade de a gente estar aqui. Para você que acompanha a gente no YouTube, eu vou fazer minha audiodescrição. Eu sou um jovem negro de pele clara, sou pardo, estou de barba, um boné à barreta preto com letreiro branco, uma blusa preta e atrás de mim paredes brancas e teto branco. Esse é o cenário de quem está nos ouvindo, está visualizando essa pessoa que vocês estão aqui audiomente escutando aí. Bem, eu sou da cidade de Ceilândia, é importante contextualizar, porque eu tenho aqui uma camarada de BH, né? Eu estive na ocupação Maria Carolina de Jesus, fiquei lá uma semana, né, na ocupação, tendo uma experiência maravilhosa, né? Fui no aglomerado da Serra, fiquei muito, gosto do aglomerado da Serra, toda vez que eu vou aí eu passo, fico por lá também. E eu preciso contextualizar um pouco de onde a nossa fala vai se situar, né? Eu sou de Ceilândia, para quem não é do Distrito Federal, Ceilândia é uma das primeiras experiências de remoções de favela no Brasil. Seu nome é de Centro de Erradicação de Invasões, né? Ou seja, os trabalhadores e as trabalhadoras que ajudaram a construir a capital do país não teve direito a ela e foram colocados estrategicamente a 37, 40 quilômetros de distância do chamado desenho original, do projeto urbanístico, daquela arquitetura que é uma obra de arte que é Brasília. Isso de cara dá uma outra característica para o debate sobre direito à cidade quando a gente fala do Distrito Federal. Porque em relação a BH, a Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, Florianópolis e tantas cidades que eu já tive a oportunidade de visitar e conhecer, a periferia de Brasília é distante do chamado centro, né? Nessas cidades que eu citei, a periferia e o centro ela se embola num campo de vista visual e no ponto de vista físico. Ela se tromba dentro da sua geografia. A capital do país, não. É possível você desembarcar aqui no aeroporto, transitar por ela e não ter contato, nem do ponto de vista físico e nem do ponto de vista visual, com a chamada periferia. E isso não foi pela forma como se deu a nossa cidade, né? Porque grande parte dessas outras cidades se deram uma construção conjunta, e o Frei trouxe muito bem dentro do seu processo histórico como a cidade se foi se desenvolvendo ao longo do tempo, e sobretudo as chamadas grandes cidades ali no sudeste do país, pela migração do êxodo rural, né, para esse chamado centro, que foi dando uma ocupação daquele momento. Brasília não, a sua ocupação já foi estrategicamente para ser longe, para a gente morar longe, para a gente passar mais tempo dentro do transporte público propositalmente, né? Então, quando a gente surge em 1971, entre a nossa cidade só existia Taguatinga, que é a cidade mais próxima, e uma imensidão de descampado, que hoje é só cidades novas, né, até chegar na capital. E daí eles começaram, recentemente, no século XXI, a construir novas cidades. E olha só que coisa legal, o Brasil tem um fenômeno muito interessante. Eles desmatam o Cerrado para construir prédios e dão nome das árvores do Cerrado para os prédios, sabe? Aí chama de bairro sustentável, assim. É Vila dos Ipês, mas não tem mais um IP naquele lugar, né? Então, aqui surgiu o Noroeste, Octogonal, Sudoeste, estão querendo criar um bairro novo aqui, que é o último bairro da capital,
E não era porque, então, a classe trabalhadora não podia ficar ali. É porque eles não queriam. Né? Brasília é higienista da sua natureza. Talvez o Lúcio Costa, Oscar Niemeyer, não pensou essa característica. Mas é assim que ela se deu. Não à toa o Distrito Federal é hoje a cidade mais desigual desse país e que mais empobreceu no último período com a pandemia. Pois bem, diante desse cenário do que nós somos e de onde eu estou falando, é que entra o nosso debate da leitura sobre o direito à cidade. Bem, eu sou pedagogo de formação e acompanhei uma linha de estudo na USP em São Paulo, com o professor Calil, que é a pedagogia social, que é educação em espaços não formais. E a pedagogia social trabalha muito o contexto da cidade, como cidade educadora, como cidade também que contribui para o processo da evolução humana e da lógica de aprendizagem. Então, a gente sempre reconheceu o direito à cidade não pela perspectiva só de eu me locomover por ela, não só pela lógica de como eu contribuo com essa lógica que o Frei bem pontuou na lógica capitalista, que eu sirvo enquanto mão de obra para uma cidade e volto para a minha cidade do ponto de vista dormitório. O direito à cidade, para nós, é a capacidade que nós temos de transformar essa cidade a partir da nossa necessidade. E isso a periferia já vem fazendo todos os dias. Né? Isso a gente vem conduzindo a nossa lógica todos os dias. Né? Obviamente, a contraponto da lógica do orçamento, como foi bem colocado, Frei, quando a gente diz participação popular, a população já vem debatendo a cidade que ela quer. Agora, nós não estamos decidindo na lógica do orçamento, nós não estamos inseridos de forma estratégica dentro do processo, por exemplo, das leis orgânicas e também da LDO, né, da nova ocupação do solo, que acontece de tanto e tanto tempo com os planos diretores. Brasília está fazendo agora a discussão do plano diretor. No momento pandêmico, a periferia não vai discutir a cidade nesse momento, estão passando fome. Sabe, eu moro numa cidade que 20% da população não tem acesso à água potável, que viu sua renda diminuir de forma assombrosa e agora o governo quer discutir, vamos discutir aqui para que lado a cidade cresce. Então, obviamente, que o desinteresse da população por essa lógica de participação popular, que não é participação popular, que é uma participação fake, que é dentro de uma burocratização com termos bem definidos e que não escuta a população, apenas determina aonde... Não temos um parque... A Ceilândia tem 500 mil habitantes, gente, e fez 50 anos, de 62 de Brasília. Nós não temos um parque para levar minha filha que está aqui, por exemplo. Para ir a um parque, eu tenho que sair da minha cidade. Eu que já saí, a nossa história, a gente já sai dessa cidade todo dia para trabalhar em outro e voltar. Né? Não temos um cinema, não temos um teatro. Apesar de ter destinação para parque ambiental, para parque ecológico, nós não possuímos essa característica. E por que nós não possuímos? Porque o interesse da forma como a cidade foi desenvolvida e pensada é por uma lógica de servir a manutenção do poder do status quo que está aí. Né? Então, discutir essa cidade a partir da nossa lógica é discutir horta urbana, é discutir novas formas de mais tempo com a família, é pensar uma cidade do bem viver, né? Que a gente recicla e muda os contextos sociais locais, e aí debater o direito à cidade dentro da lógica da vulnerabilidade e da perspectiva socioambiental não é um sonho utópico, posso estar só dentro da academia, é uma perspectiva de necessidade real para o futuro. Sabe? Se a gente está discutindo aqui, todas as cidades vão discutir, por exemplo, o sucateamento, o esvaziamento da política de saneamento básico e preservação da água, nós estamos tratando de um direito difuso, que é um direito daquele que nem nasceu ainda, que é o direito à água. E o Brasil está passando por um momento de desmonte de políticas públicas tão surreal que nós estamos entregando nosso regime de água à iniciativa privada, nós estamos privatizando o setor elétrico em todas as cidades, nós estamos privatizando o transporte público e que já é privatizado em grande parte da cidade, e é fiasco generalizado. Essa cidade não se sustenta na lógica que está dada. E aí o professor tinha colocado a perspectiva da cidade na lógica, inclusive, urbanística, de mobilidade urbana, e ele pontuou muito bem que a cidade sempre tem priorizado o transporte individual. O Distrito Federal não foge à regra assim. Nós somos uma cidade das pouquíssimas do país que cada avenida tem 6 faixas, gente. Sei lá quais são as capitais que a gente visita no Brasil que vai encontrar uma avenida de 6 faixas, uma de cada lado, né? Favorecendo simplesmente o transporte individual, que afunila, porque vai todo mundo para o mesmo lugar, e gera uma série de transtornos. Então, um engarrafamento que diminui aqui, ele só
prorroga para onde vai ser o problema lá na frente, porque a cidade ela se encontra em um lugar só. E, ao mesmo tempo, a gente tem uma malha metroviária, que é um mínimo ínfia, uma malha de massa, né, de transporte sob trilhos, praticamente abandonada nesse contexto da cidade. E o que a gente tem reconhecido como estratégia de enfrentamento, por exemplo, essa lógica, quando a gente desemboca nessa vulnerabilidade, é uma lógica do Estado Penal. Isso também influi um debate sobre direito à cidade. Né? E o que, que é, então, da nossa perspectiva, a lógica do Estado Penal? É que todas as os milagres da política pública dessa galera que pensa ou que legisla sem a participação popular é de construir, de incidir ou de determinar orçamento, Frei, por exemplo, com base na redução de violência. Então, por exemplo, vamos pegar o aglomerado da Sé e vamos dizer, olha, nós vamos aqui ampliar uma via, vamos colocar um ponto de cultura, uma vila olímpica, vamos construir um parque urbano, porque isso reduz violência. Isso é Estado Penal. Porque parque urbano, acesso à cidade, direito ao lazer, ao ócio criativo, à cultura, isso é um direito constitucional. Então, nós estamos invertendo a cidade para um debate de uma cidade para as pessoas, para todos, professor. Mas essa cidade para todos está sendo desenvolvida, numa lógica de Estado Penal. Enquanto eu falo para vocês que eu não tenho aqui os equipamentos dentro dessa lógica que o direito à cidade que nós estamos debatendo, escolher, inclusive, onde mora, com qualidade, com tempo, com a família. Nós temos aqui, a Ceilândia tem 4 delegacias e 2 batalhões. Nós temos mais equipamento do Estado Penal do que cultural, do que esportivo, do que de lazer. Sabe? Então, assim, essa cidade não serve para nós, não serve para ninguém, mas serve para eles. Porque essa lógica de cidade é que mantém eles, né? É que faz a gente não conseguir... Eu imprimi dentro da luta, que tem muita luta, o MLB é uma delas aqui, nós podemos citar o MTST, o MST, o Levante Popular da Juventude, o Afronte, tantos e tantos coletivos populares, né, que vêm debatendo a cidade todos os dias, mas que vêm sendo consumido dentro da lógica da política pública, vêm sendo consumido dentro da lógica de como a cidade ela foi pensada e foi gestada, de como o orçamento foi pensado e distribuído. E não é para nós, Frei, não vai ser para nós, eles não vão dar, se a gente não tomar, eles não vão dar para nós. Se a gente não se organizar de fato, ocupar todos os espaços e as instâncias estratégicas, voltar, você falou da formação, voltar a ocupar as escolas com grêmios estudantis, que é um direito garantido pelo ECA, e grande parte dos governos, nas suas secretarias, desestimulam o professorado a criar os grêmios estudantis como uma participação, inclusive, estratégica de controle social da própria escola, mas que também reverbera no controle social da cidade, porque, muitas vezes, a escola é um único equipamento público que está dentro desses territórios fora da polícia. Então, nós estamos lidando com um cenário muito complexo. E, dentro dessa perspectiva de como a gente da periferia, do DF, e podendo ter a oportunidade de rodar o Brasil, enxerga como está se desempenhando, é que vai, espero, que degringole logo. Eu confesso que antigamente falava, pô, vamos fazer tudo para não degringolar, mas não está dando certo, tem que degringolar para sentir. E sentir o quê? Não é quando a periferia descer, porque a gente desce todo dia, quando a gente parar de ir. No dia que a gente parar de pegar o busão que quebra, parar de servir de mão de obra para essa classe aí que só oprime a gente o tempo todo, começar a exigir participação popular real, necessária, determinar orçamento participativo nos nossos bairros, exigir que seja cumprida essa agenda, aí é que talvez essa galera comece a entender o que nós estamos propondo. Porque a vulnerabilidade também socioambiental reflete no nosso dia a dia. Olha, é dito no DF que Ceilândia é a segunda cidade mais arborizada de Brasília. Eu fico imaginando que não é. Porque a gente estava pensando e debatendo aqui, Frei, sobre a questão, Poliana, de ter bloquinhos para absorção da água, mas a gente tem cidades que são praticamente ilhas de calor periférico. Sabe que quando chega o período de seca das cidades, ou quase elas que não tem chuva, é um calor insuportável, ninguém consegue ter qualidade de vida, de conforto, de morar numa residência, onde você tem uma cidade que só gerou uma ilha de calor, não pensamos. E aí muita gente atribui a luta do movimento popular por moradia pelo degringolamento das favelas, das periferias, e não é, isso é uma mentira. Porque nenhuma favela, nenhuma periferia surgiu da noite para o dia com 100 mil pessoas. 100 mil pessoas brotou, e quem dera, né, Poliana? 100 mil pessoas construir tudo e desenvolver.
Pelo contrário, as ocupações populares, por exemplo, determinam muito claramente o desenvolvimento da sua ocupação. Área de educação, área de segurança, área de cultura, área de horta comunitária, aspecto do bem viver. Nós temos experiências formidáveis em tantas e tantas ocupações e que eles minam, né? Dentro do processo das cidades, o professor citou aqui algumas referências internacionais, nós temos uma experiência boa, não só na Venezuela, mas também na Colômbia, que são as comunas. Né? O que são as comunas? São grupos colegiados de conferências, de conselhos, que debatem, discutem naquele território a saúde e qual é o corpo médico ou o corpo de profissionais técnicos da saúde que precisa para aquela localidade. É que debate o orçamento, por exemplo, se vai construir uma creche, vai construir mais um teleférico, né? Qual é o modelo, por exemplo, de transporte público, aonde o ônibus vai passar, porque nem isso a gente decide dentro da cidade. Quem decide é a empresa que vai dizer onde ela lucra. Então, o trabalhador, a trabalhadora fica exposta na parada, porque a vulnerabilidade socioambiental gera isso. Se eu não sei a hora que eu passo, eu fico mais tempo na parada de madrugada, estou exposta a sofrer um tipo de assalto dentro desse contexto das vulnerabilidades generalizadas, né, no Estado capitalista, que faz as pessoas buscar renda através de qualquer forma. Então, dentro dessa perspectiva de cidade, é que a gente vem desenvolvendo aqui. Nós temos uma ocupação urbana aqui em Ceilândia, que é uma praça, nós ocupamos dois prédios que tem aproximadamente... cada um tem ali 150 a 200 metros quadrados, né? Então, a gente ocupa a praça toda e dois prédios, com a sobreposição de ações de projetos culturais e atendimento à comunidade, e que, recentemente, a administração pública quis tomar o nosso espaço para transformar em um depósito de caixa. Sabe, você tem 150 pessoas atendidas por dia em um desses espaços, e o Estado, mais uma vez, na sua lógica de não reconhecer que a cidade é das pessoas, que eu posso sentar. Porque aí, Frei, vou dizer outro problema nosso aqui, dentro de uma lógica de vulnerabilidade no território. A periferia sequer tem direito ao ócio criativo. Basta você ver jovem sentado numa praça, reunido na periferia, que a lógica do Estado penal é que ele já está fazendo uso abusivo de drogas, que ele já tem um problema com drogas, ou que trafica, e automaticamente a gente encarcera. Enquanto a classe média alta dessa cidade, tem o direito ao ócio criativo. Sentar num parque, numa praça, até de fumar um eles têm. Porque até o debate sobre drogas tem a ver com o desenho da cidade. Porque as drogas é legalizada dentro de vários contextos dessa cidade. Mas dependendo da sua cor e do seu CEP, meu camarada, minha camarada, não importa a quantidade de gramas que você vai ter, você vai ser enquadrado como traficante, nós vamos superlotar o sistema prisional brasileiro que está aí por essa lógica. Isso tudo tem a ver com a cidade, tem a ver como é que eu penso a cidade. Sabe, como é que a gente aí vem, né, dentro da lógica socioambiental, na perspectiva da segurança, isso é muito comum. Ah, então, essas cidades são todas cheias de violências. Não, elas sofrem violências. Você nunca viu uma cidade bater em ninguém, né? Se ela levantar e bater. Mas ela sofre muita violência. E essas violências todas que foram tratadas aqui pelo Frei e que nós estamos tentando aqui sintetizar em parte do processo. Né? Uma cidade que a gente só dorme, não vive, e por não viver e ficar um pêndulo diário, a gente não valoriza, que dentro do contexto que é apresentado para nós é sempre vendida uma lógica de urbanização ao invés de humanização, e aí eu posso tratar disso aqui, não sei como é que está meu tempo, mas para entender essa lógica da vulnerabilidade socioambiental, Yasmin, veja bem, vamos pegar lá o aglomerado da Serra, eu sei que o aglomerado da Serra ele faz uma divisa com vários prédios de classe média, certo? Não sei se eu estou errado, Frei. O Poliana, ele faz ali uma divisa. Pois bem, uma rua só divide o aglomerado da Serra desses condomínios. Uma rua. Mas o metro quadrado do prédio é 3 vezes maior do que o aglomerado da Serra. E aí você vai dizer o quê? Ah, vamos botar asfalto no aglomerado da Serra, botar energia, vamos colocar água, vamos urbanizar. Mas eu pergunto para todo mundo de BH, vocês preferem morar na rua que está ali valorizada, ou vocês vão cair para o aglomerado da Serra, que já está, vamos supor, aqui no sonho utópico, com todos os equipamentos públicos. As pessoas vão continuar preferindo morar naquele bairro dito de
padrão um pouco mais elevado. Por quê? Porque não basta urbanizar se a gente não humaniza. Eu falo isso para quem é de Brasília entender. Nós temos aqui uma cidade chamada estrutural, que é a cidade que tem a menor renda per capita no DF. É comparada ao Congo. Né? Brasília tem essa dicotomia. Nós temos aqui uma Noruega, que é a região central, que tem ali 27 mil per capita, e você tem dentro do quadradinho que você atravessa em 40 minutos de carro, Poliana. De carro. No mesmo quadradinho, você tem uma parte da população que tem uma renda per capita de 27 mil e a 15 quilômetros de distância desta população, você tem uma que tem R$500. Essa cidade... Mano, isso aqui não vai encaixar. Isso não faz nenhum sentido. Porque R$5,50 de passagem para quem ganha R$500 é um absurdo. Para quem ganha 27 mil, se aumentar 50 centavos na passagem ou na gasolina, bem. Né? A gente troca de carro para um mais econômico. E a gente aqui não. Tem que sofrer as consequências de um transporte público sucateado que vai quebrar. A gente entra no ônibus sabendo que ele vai quebrar. Isso é uma característica periférica. A gente já sabe qual a hora que o ônibus vai quebrar. Né? E não vai cumprir esse processo. Então, nós temos a estrutural e nós temos aqui a Vicente Pires, que são divididas em... Frei, apenas por uma avenida, também chamada estrutural. A cidade estrutural ela foi criada a partir da ocupação dos catadores de materiais reciclados, porque era um antigo lixão, que era o maior lixão da América Latina, ficava no DF. E as pessoas, por viver da renda do material reciclado, começou a ocupar essa cidade. Paralelamente, ocorreu uma grilagem de terra do outro lado da pista para condomínios de alto luxo, né? Que se virou Vicente Pires e que matou nascente, que tratorou tudo que você imaginar de pauta ambiental, Vicente Pires fez. Acabou com as nascentes, desviou o curso de rio, alaga, acabou com o processo, inclusive, de arborização daquele lugar. Pois bem, em 2006, a gente fazia um trabalho na Crença Estrutural. A Estrutural já estava com um posto de saúde, duas escolas de ensino, uma de ensino escola classe, outra de fundamental ciclo 1. Você estava com parte dela já asfaltada e você tinha Vicente Pires do outro lado da rua, que não tinha nada, não tinha posto de saúde, não tinha asfalto, era um lamaçal danado. E eu perguntava sempre, você prefere morar onde? Na estrutural ou na Vicente Pires? As pessoas falavam, eu prefiro morar na Vicente Pires. Pô, mas lá alaga, tem lama. Pô, mas é Vicente Pires. Cara, estrutural tem escola, tem creche, tem posto de saúde, tem asfalto. Não, prefiro morar na Vicente Pires. Essa é a síntese que a gente fazia na nossa pesquisa para determinar essa tese que a gente tem de que não basta você urbanizar um território se você não humaniza ele. E todos nós que estamos aqui nesse fórum, que estão pensando na cidade, estão pensando na cidade pela pauta ambiental, estão pensando na cidade a partir de como a gente reduz vulnerabilidade. Se a gente não tem coragem de descer para a periferia para dialogar, está errado. Então é melhor nem continuar o debate. Porque esse é o problema, parte nossa. Que a gente, quando fala, pô, vem aqui fazer na cena de um trabalho, a primeira preocupação é com a segurança. Pô, pelo amor de Deus, não temos 500 mil habitantes, nem 10% aqui é envolvido com problema, não. Mas quando você vem aqui, você vai ver o descaso que é. O completo descaso que foi o Sol Nascente, que deixaram crescer há 20 anos de forma desordenada, lucrando, porque a posse da terra ela é lucro para muitos, enquanto as ocupações organizadas, que tentam incidir um debate sobre cidade e moradia sustentável, elas são tratoradas pelo poder público, elas são criminalizadas, nossas lideranças são presas, os barracos são derrubados sem negociação. Né? A gente teve que entrar com recurso no STF para poder fazer um processo de não desocupar, porque até a insensibilidade desses caras, no meio de uma pandemia, de tirar uma família que não tinha para onde ir, eles fazem, eles não têm pudor, para priorizar a especulação imobiliária. Porque a gente não cabe, mas eles querem tirar a gente para dar prédio para a galera da imobiliária construir e depois vender para a gente, entende? Que é muito doido. Então, assim, eu quero encerrar essa fala dizendo e pontuando aqui muita gente que comentou. Nós temos um podcast, eu queria pedir também, que a gente vai ficar aqui no debate, seguir a gente nas redes sociais, é @maxmarcialdf. Todas elas, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, eu sou da treta. Se for lá no Twitter, nós estamos tretando com alguém sempre, né? Cobrando, exigindo, né? E o nosso podcast é o Papo de Quebrada, está em todas as plataformas digitais, e é nesse podcast quando a gente faz a sistematização das nossas ideias. O podcast é a nossa visão periférica sobre a cidade, sobre a política, o entretenimento, né? Então entra lá, nós temos vários podcasts falando sobre o direito à cidade, vários podcasts falando sobre a necessidade
discutir a lei de drogas dentro do contexto da cidade também, mobilidade urbana. A gente fala, inclusive, e eu quero encerrar a fala com isso, né? A gente tem um podcast que a gente trata exclusivamente sobre o quanto o transporte público virou de fato um direito público, e nós precisamos debater um orçamento nacional que financie o transporte realmente público, tarifa zero para as pessoas, porque isso também mina o processo do debate do direito à cidade. Porque transporte público não é só para eu trabalhar, não. É para eu ter acesso ao museu, para a saúde pública, pela educação. Quantas a gente se limita a usufruir da cidade porque custa caro se locomover por ela. Fica aqui um pouco, espero não ter me alongado, e a gente fica para o debate. Eu agradeço a todo mundo que está acompanhando a gente aí. Muito obrigada, Max. Assim, eu acho que, por mais que você tenha situado sua fala voltada para a região onde você está, né, que é Brasília, eu acredito que todo mundo aqui que está assistindo tenha se identificado com o que você falou, né? Porque a estruturação das nossas cidades, ela é uma estruturação que reflete em todo o nosso território, né? Ela não fica centralizada, né? Essas problemáticas de mobilidade, essas problemáticas de direito à moradia, né? Ela reflete uma sistemática, assim, territorial, né? E é muito necessário a gente entender que diversas dessas decisões que não são tomadas, né, pela gente, pela população, que carece desses sistemas, né, dessas disponibilidades sociais, somos nós quem somos afetados por escolhas que não fizemos, né? Então, muitas das vezes são tomadas decisões pelas quais a gente não tem poder de decisão sobre isso, sobre aquilo que vai influenciar nas nossas vidas, por algo que vai gerar lucro para indivíduos, né? Enfim, eu acho que todo mundo deve ter se identificado com todas as reflexões que você trouxe aqui. Eu queria dizer que eu fiquei muito interessada em acompanhar o seu trabalho nas redes sociais. A gente da comissão organizadora, a gente já colocou aqui no chat do YouTube, tá bom? A gente marcou você também lá na publicação do Instagram, para que mais alguém que tenha interesse possa acompanhar também essa sua fala e esse seu conhecimento, que é muito necessário. Agora eu vou passar a fala para a Poliana, do MLB. A fala é sua, Poli. Ei, gente, nossa, que difícil falar agora. Primeiro, eu queria cumprimentar Frei Giovanni, Demax e Yasmin. Obrigado demais pela oportunidade de ouvir esses dois grandes companheiros falando assim. A gente vai refletindo aqui, né? Então, várias coisas que eu tinha anotado aqui foram falando. Eu falei, cara, é isso, né? A nossa realidade, por mais que ela esteja em pontos diferentes do país, ela é muito parecida, porque é isso, né? Então, primeiro, saudar a iniciativa, né? Gente, eu estou com um probleminha no celular aqui de vírus, mas aí se sumir a imagem, é isso. Enfim, saudar a iniciativa do Senacob. Acho que é importantíssimo esse tema. A gente precisa falar mais sobre isso, né? O problema do direito à cidade é um problema de todas as pessoas. Às vezes ele fica restrito a uma pauta ou outra, então a questão da moradia ou a questão ambiental, mas na verdade é uma pauta que cabe a todos e todas os trabalhadores dessa cidade. A gente precisa discutir mais isso, né? Ainda mais nessa temática mais específica. Mas, enfim, para iniciar, eu só já resumindo, acho que o Frei falou um pouco dessa questão mais contextual, mas dizer que esse problema que a gente vive, tudo isso que foi dito aqui, não é por acaso, né? Porque fica parecendo que as coisas simplesmente aconteceram. E aí a gente tem as favelas porque as pessoas ocuparam, e a gente tem gente sem teto porque não teve casa para todo mundo, a gente tem pobre porque não tem trabalho para todo mundo, só que isso é uma mentira, né? A gente tem um projeto orquestrado e organizado no nosso país desde 1500 que faz com que a gente chegue a essa situação de hoje. Então, se a gente pegar o processo histórico que o Frei Giovanni trouxe a nível de mundo, a gente pode aplicar no nosso país, que a gente vai ver que a situação é ainda mais crítica, né? Aqui a gente teve uma lei, a Lei de Terra de 1850, que na prática era uma lei que dizia que quem tinha a pele escura, quem era negro, quem era preto, não podia ter direito à terra. Na prática, essa lei dizia isso, né? Ela restringiu quem podia ter a propriedade e quem não podia ter a propriedade. E o resultado que a gente vive hoje é esse. Então, se a gente chegar nas ocupações urbanas, nas vilas e nas favelas, a gente vai encontrar dois perfis muito específicos: população negra e mulheres, porque foi essas duas populações que não teve direito de terra garantido, né? E a mulher pela questão do patriarcado, do machismo, que a propriedade também nunca foi dada a ela.
e a gente chega a esse modelo de cidade que a gente tem hoje. Então, quando a gente for discutir direito à cidade, a gente tem que pegar nessas duas questões. Qual cidade, né? Para qual pessoa a gente está discutindo direito à cidade? Que cidade? Essa cidade que está aí não me interessa. Ela é uma cidade que não me cabe. Então, eu quero discutir direito à cidade, mas eu quero contestar essa cidade, porque essa daí não serve para mim, né? E as ocupações urbanas, elas surgem especificamente para contrapor isso. Então, quando você chega numa ocupação urbana, parece uma comuna, né? Então, é um outro modelo de cidade. As pessoas falam, porra, aqui vocês viviam o socialismo. Mas é quase isso, porque quem está discutindo aquele território e como ele funciona é quem, de fato, vive nele. E aí você vai ter a perspectiva das mulheres, você vai ter a perspectiva da população negra. Então, você tem uma outra cidade, parece que você está em outro lugar. Eu vivo numa ocupação urbana, eu moro na ocupação Helena Silva, uma ocupação de 9 anos de idade, e eu tenho duas cidades, a cidade que eu moro e a cidade que eu vivo nela, porque às vezes eu saio, falo, como que pode ser tão diferente, né? Eu moro numa ocupação que as decisões são tomadas em assembleia. Quisera eu que a cidade fosse assim. Então, vê se você tem uma cúpula de que toma o poder e decide e impõe como tem que ser, vamos pegar o povo, vamos juntar todo mundo ali e vamos tomar a decisão. Se a gente vai construir uma creche, ou se a gente vai construir uma biblioteca, ou se a gente vai fazer uma horta, ou se a gente vai, sei lá, qualquer outra ação, depende de quem está ali, da necessidade real dessas pessoas e não de uma imposição. E essa imposição não vem porque tem um grupo que precisa, mas ela vem pelo lucro, né? Que é quem define como a cidade tem que ser. Então, a cidade é desenhada, ela é montada de acordo com aquilo que dá mais lucro, que eu acho que o Frei, né, e o Marx falou muito disso também. Então, o capitalismo em si, ele define como tem que ser a cidade. E aí, isso é muito ruim, isso é muito problemático, né? Então, como eu disse, as ocupações urbanas, elas vêm para poder contestar. E num país onde a gente tem mais de 9 milhões de pessoas que não têm casa, é óbvio que as ocupações urbanas são expressão dessa luta. A gente está falando de uma situação de um país, um dos países mais ricos do mundo, né? Então, um país onde se tem uma imensidão gigante de terra, mas que está concentrada na mão de uma pequena, de uma grande burguesia, mas de um pequeno número, né? E aí isso gera com que mais de 9 milhões de pessoas não tenham um teto para morar. E é óbvio que essas pessoas vão ocupar. Então, o motivo das ocupações surgirem é esse. É as pessoas querendo modificar o que está imposto, né? Então, não é à toa que, nos últimos anos, as ocupações urbanas cresceram no país inteiro. É comum você chegar numa cidade ali de 2012, 2013 para cá, foi uma crescência de luta pelo direito à terra. Ao mesmo tempo que você não tem uma política habitacional que dê conta disso. As pessoas vão contestar. Então, se eu não tenho um programa, se eu não tenho nada que me atende, eu vou ocupar. E ocupar virou, eu costumo dizer que a ocupação é a greve do sem teto, né? Então, a greve do trabalhador, o trabalhador se organiza em greve, o sem teto se organiza fazendo ocupação. Então, não é a primeira coisa, é a última coisa. Esse trabalhador, quando faz ocupação, ele já tentou de tudo. Ele tentou financiar uma casa, ele tentou alugar, ele tentou morar de favor, ele tentou ocupar a beirada do... Ele tentou tudo. E aí não teve jeito, ele vai fazer a ocupação. Que são, para mim, espaços de poder. Aí, só antes de eu entrar nessa parte, fica o momento de pandemia, ele traz uma reflexão muito profunda, né? Então, nós estamos vivendo um momento muito crítico de crise econômica, política e sanitária. E aí ele traz uma reflexão, eu vejo todo mundo falando de pessoas sem teto. Ah, a quantidade de pessoas morando na rua. Aí eu vejo falando, ah, as pessoas com fome, as pessoas precisam lavar a mão, como se isso nunca tivesse existido. O problema é que a pandemia escancarou uma série de contradições. Nós estamos falando que para poder evitar que as pessoas morram por um vírus, elas precisam lavar a mão com água e sabão. Mas, ao mesmo tempo, nós estamos falando de um país onde mais da metade da população não tem saneamento básico, ou seja, não tem água potável em casa. Nós estamos falando que as pessoas precisam ficar em casa para não ser contraídas, não ser contaminadas por um vírus. Só que as pessoas também não têm casa no nosso país. Elas precisam fazer isolamento, mas isolamento nessa cidade, que algumas pessoas moram em 30 metros quadrados, enquanto outras estão morando em 150, 300, 400, 500 metros quadrados. Então, tem uma forma aí de cidade que ficou escancarada, mas que inclusive vai definir um número, né? Nós chegamos aí a um total de mais de 600 mil pessoas mortas no nosso país. E se a gente for fazer um raio-x de quem são essas pessoas, a gente vai entender quem são essas pessoas. São as que moram nos aglomerados, nas favelas, que não tiveram direito e que estão sendo negada, enfim, esse direito há muitos anos. O outro ponto é que eu acho que é fácil culpabilizar as pessoas. E a gente vive num sistema que, além de negar o direito, ele culpabiliza as pessoas pelo que elas não têm. Então, pegando a pauta do meio ambiente, você vai chegar numa periferia ou num debate, vou pegar pelo outro viés, você vai num debate... muitas universidades, ou o próprio Estado mesmo, quando vai falar, ele culpa as pessoas dizendo que o problema do meio ambiente é o povo que joga o lixo no rio, joga o esgoto no rio,
que não cuida, aí chove, aí desmorona lá toda uma região, ah, o povo ocupou uma área que não podia ocupar, que não podia morar, então a culpa é do povo, você culpabiliza o tempo todo. Ah, você vai na favela, a favela é muito suja, não, o povo lá não tem educação, você anda na rua, cheio de lixo na rua, o povo, ah, você pode ser, escuto muito isso, você pode ser pobre, mas você tem que ser limpo, né? Então limpa seu quintal, não deixa lixo espalhado. Então, a gente escuta muito essas coisas de forma de culpabilizar as pessoas, quando, na verdade, a gente está olhando para quem cria o problema. Se eu não tenho saneamento básico na minha rua, eu vou fazer o quê com o meu esgoto? Se não, jogar na caída de água mais próxima que tem. E não por vontade, mas por necessidade. Eu preciso morar, eu preciso jogar aquele esgoto para algum lugar, né? Então, eu vejo nas ocupações isso acontecendo. As pessoas ficam ali tentando a alternativa de um esgoto para que elas não precisam jogar na nascente. Chega um limite que não tem jeito mais. Então, para ela morar, ela vai precisar jogar. As pessoas ocupam uma região, elas lutam o tempo todo para serem reconhecidas, para que a cidade venha, faça as contenções necessárias, reconheça, dê os serviços básicos, mas isso não acontece. E aí, depois de 10 anos, esse lugar vira uma área, entre muitas aspas, de risco, e você vai dizer que o problema é de quem ocupou, quando, na verdade, é de quem não deu infraestrutura para esse lugar. Você vai dizer que o problema é da pessoa que não coleta o lixo, que não limpa a rua, mas qual que é o serviço de coleta de lixo, inclusive, que está sendo dado para essas pessoas? Você tem uma quantidade de catadores, né, de pessoas que trabalham com material reciclado na periferia, qual que é o incentivo que é dado para essas pessoas para fazer a coleta seletiva? Inclusive, não tem, mas aí você vai na área rica do centro, tem coleta seletiva, como se só ali houvesse educação para poder fazer esse tipo de atendimento e de serviço, né? Então, é muito complexo isso, esse modelo que a gente vive, além dele excluir, ele ainda te massacra, te culpabilizando por todos os problemas de sociedade. Então, quando você vai discutir em algum lugar sobre o direito à cidade, sobre o que é, eles vão dizer que o problema é do povo, que esse povo não sabe conviver nessa cidade, quando, na verdade, é essa cidade que não nos cabe, né? Ela não serve para a gente. Eu estou trazendo isso um pouco para a gente poder pensar o seguinte. Ao mesmo tempo, tem muita iniciativa popular. As pessoas dão conta, né? Então, eu vou pegar a ocupação que eu vivo. Ocupação Helena Silva, Frejo Vander... quase ocupou com a gente, ocupou, na verdade, ali com a gente, ele conhece bem dessa realidade. Mas aí a gente pensa, né, ocupação Helena Silva, a gente não tinha saneamento lá, então o esgoto não era dado. Quando a universidade veio numa parceria, a gente chegou num desenho, parceria, tá, gente, na imposição, parceria, da universidade com conhecimento técnico e do movimento, e chegamos ao desenho de um tanque de vapotranspiração que a gente nomeou de TVAP, né, que aí você colocava todos os dejetos de esgoto, isso para não jogar no rio, porque era uma preocupação dos moradores, jogar na nascente. A gente tem uma nascente lá, então a gente não queria jogar na nascente, construímos tanques de vapotranspiração. Tanques grandes, feitos por filtro de bananeira, depois o pessoal pesquisar na internet ou nas páginas da MLB vai achar os tanques de vapotranspiração. Que era uma iniciativa linda, maravilhosa, que super funcionou. 300 famílias tinham um esgoto alternativo construído pelas próprias mãos. Um determinado momento, por muita pressão dos moradores para que o poder público reconhecesse parte da comunidade, a gente conseguiu o direito à ligação de água e automaticamente do esgoto. E aí, quando o serviço de abastecimento, aqui no caso de Minas Gerais, é a Copasa, a companhia, chegou, ela literalmente desconsiderou tudo que tinha sido feito. E a gente falou, peraí, mas a gente não quer esgoto, a gente quer que vocês reconheçam esse que foi feito e que vocês deem manutenção, porque o caro para a gente é a manutenção, que é esvaziar e levar esse dejeto para outro lugar para a gente continuar usando. Só que aquilo não dava lucro para a companhia de abastecimento, porque ela tinha que cobrar a taxa de esgoto. E a gente ouviu isso de um jeito muito cruel, que é o que vocês fizeram não serve para a cidade. Então, isso aí que vocês estão usando, que vocês estão falando que é muito bom, que vocês mesmos fizeram, para a cidade não serve. E aí tiraram todos os nossos tanques de vapotranspiração, colocou um esgoto encanado, da forma que eles achavam que era bom, jogou num rio, né, porque é isso, o nosso não ia para lugar nenhum, era literalmente dentro da terra, os dejetos eram acumulados ali, e ali mesmo eles se degradavam, inclusive viram uma compostagem boa para a terra, mas não, eles jogaram um rio, porque queriam cobrar uma taxa de esgoto, e hoje cada morador tem que pagar R$ 42 de taxa de esgoto. Então, para a gente entender como é que funciona, por mais que você tenha iniciativa, por mais que ela seja boa, se ela não gera lucro, ela não serve, né? Então, a construção das moradias popular também é nesse sentido. Os moradores vão lá, ocupam, né? A gente fala muito disso, né, Frei? Que a gente não quer construção, a gente quer a terra. Quando o povo tem a terra, o povo constrói. Então, o povo vai lá, se você der a terra, o povo se vira, gente, porque quem paga R$ 600, R$ 700 por mês, o Max está vivendo as realidades das ocupações em Brasília e sabe disso, né? Nosso povo se vira, o povo desembola, e é quem domina a técnica, é quem sabe levantar a parede, é quem constrói essa cidade. Mas isso também não dá lucro. É importante que tenha uma empresa recebendo dinheiro para que ela faça os apartamentinhos, as casinhas de pombo e caixinha de fósforo, como o Frei diz, para que as pessoas tenham que morar ali da forma com que o sistema capitalista quer, porque é aquilo que dá lucro. Né? Então, acho que, de novo, a gente pensar nisso, a cidade que a gente precisa e a cidade que eles querem,
que a gente tem e fica o tempo todo ignorando essa nossa forma de viver. Ah, tem uma outra questão que eu acho que é importante abordar, que é a cidade que já está pronta. Porque a gente tem uma cidade aí, que é essa que eu disse que não serve para a gente, que serve para dar lucro, porque os espaços vazios que estão na cidade servem para dar muito dinheiro para um bocado de capitalista que ficam especulando, quando, na verdade, isso tudo poderia ser destinado para resolver o problema do déficit habitacional de moradia popular. Foi feito um estudo pelo Plix, em Belo Horizonte, que diz que, para resolver o déficit habitacional em Belo Horizonte, não precisava construir nenhuma unidade. Bastava você pegar os vazios ociosos no centro, que, inclusive, já tem urbanização, né, e tem uma cidade no entorno ali, e destinar para quem não tem casa. Mas isso também não é feito, porque para poder fazer isso, você tem que encarar o interesse dos capitalistas, e você não vai ter ninguém que faça isso, a não ser quem, de fato, precise, né, que é quem mete o pé no barranco e ocupa. Por isso, esses espaços estão sendo ocupados, quando, na verdade, eles não precisavam ser ocupados, eles precisavam ser destinados, né? Então, as ocupações, elas acontecem como forma de contestar isso. Espera aí, isso aqui está vazio, tem uma lei, inclusive o plano diretor que disse que isso aqui podia ser destinado para moradia, não está acontecendo, então as pessoas vão lá e ocupam. Elas ficam o pé e entram para dentro, porque essa é a única ferramenta que tem para esses vazios, esses ociosos, virar moradia de interesse social, que é o caso da Ocupação Carolina Maria de Jesus, por exemplo, que o Max citou, que conheceu, né? É um prédio que estava vazio há mais de 17 anos no centro de Belo Horizonte, servindo de um espaço extremo de especulação, inclusive extremamente abandonado, e que o povo está lá e fez cumprir função social e as pessoas estão super bem. E aí é isso, é o que as pessoas precisam, né? Quem mora na Carolina Maria de Jesus? Quem precisa acessar aquela área do centro com mais tranquilidade? Então, os trabalhadores ambulantes, que já moravam ali no centro, que já moravam ali, só que nas marquises, nas ruas, e agora estão dentro de um prédio. Quem mora ali? As pessoas que usam da área hospitalar, que é bem do ladinho, e que não tem dinheiro de transporte público para vir do bairro para o centro, porque os hospitais estão ali. Então, essas pessoas moram no prédio da Carolina, né? Quem mora ali? As pessoas que conseguiram construir sua própria economia a partir desse prédio. Então, o cabeleireiro, a manicure, né? A pessoa que vive do bazar, enfim. Então, você tem uma cidade sendo construída numa outra perspectiva. Agora, também não é todo mundo que vai para ali, porque é isso que o Max disse. Nós precisamos construir cidade em vários lugares, de acordo com a necessidade das pessoas. As pessoas não são iguais. A necessidade delas também não são iguais, né? E aí é isso, é uma cidade feita que não leva em consideração as pessoas e, portanto, não leva em consideração a necessidade delas, né? E o modelo é sempre jogar as pessoas para mais longe, e mais longe, e mais longe, e mais longe. Isso está acontecendo de uma maneira que eu falei que daqui a pouco não tem mais longe mais. No primeiro momento, você tirou quem estava no campo e jogou para a cidade, o êxodo rural, por falta de emprego, de trabalho, de acesso. Depois você pega essas pessoas e começa a jogar ela para o campo de novo, para fora. Só que lá também não tem emprego, não tem trabalho, não tem nada. Você está fazendo com que essas pessoas morram, entendeu? Que elas sejam esquecidas. Então você não tem longe mais para jogar. O longe que a gente falava aqui em Belo Horizonte, ah, botou para Betim, para Ribeirão das Neves, para Sabará. Isso agora virou perto. Isso é região metropolitana. O nosso medo é ser jogado para mais longe, sem considerar a necessidade dessas pessoas, né? E aí, duas coisas que eu queria colocar ainda. Primeiro, que os ricos têm um projeto de cidade. Eu estava comentando isso esses dias com o Léo, que é também da MLB, meu companheiro, estava comentando com ele, falei, olha, eu tenho certeza, a gente foi visitar uma ocupação que chama Resistência Negra, aqui em Belo Horizonte, e aí, no dia que a gente foi conhecer essa ocupação, e os moradores estão lá desde 2013, estão para ser despejados, e ela falou assim, eu não sei o que, que eles querem despejar, não apresentar nenhum projeto, eu falei, mas eu tenho certeza que eles têm um projeto, porque eu tenho certeza que os ricos, os grandes empresários, o dono das imobiliárias, das construtoras, MRV, Tenda, enfim, e diversas outras que eu poderia citar aqui, tem um projeto, um mapa, uma maquete, entendeu? Muito bem elaborado de como é que tem que ser a cidade. Então, ali eles têm quem que eles querem tirar, em quanto tempo eles querem tirar, onde eles querem fazer parque, onde eles querem fazer edifício. Isso eles têm. Não tem pra gente. Tirou, aí depois resolve, esse povo aí que vai sair. Mas ali é uma área para um projeto. Nós também precisamos ter um projeto, né? E é nesse lugar que eu queria tocar. Enquanto eles têm, nós também precisamos ter. Nós precisamos ter um projeto de reforma urbana que funcione, que seja efetivo e que dê condição de poder popular. E nós precisamos conversar sobre isso. Aonde nós vamos ocupar? Nós precisamos ser estratégicos também. Aonde nosso povo vai morar? Quais são os espaços que nós vamos tomar? Porque hoje a gente fala que a gente quer a grande propriedade. Tem um mito aí de que as pessoas ocupam tudo e saem invadindo tudo. Primeiro que isso é uma mentira. Eu não vou invadir a casa da Dona Maria, que mora lá, botar ela para fora e entrar para dentro, né? Isso é uma coisa que quem faz é o capitalismo, porque ele joga as pessoas para fora da casa delas, que elas não conseguiram pagar uma parcela de imóvel, né? Isso faz todos os dias. Os bancos é quem mais toma casa nesse país. A gente ocupa a grande propriedade que não cumpre função social e que está abandonada. É essa que nos interessa, o grande latifundiário. Não é o apartamento, é o prédio inteiro, é esse que nos interessa. E nós precisamos pensar quais são esses pontos da cidade que precisam ser ocupados.
quais são esses lugares que nós precisamos meter o pé no barranco e entrar para dentro, porque só assim a gente vai dar direito para o nosso povo. O nosso projeto de reforma urbana é qual? Porque o Max falou aqui, né? O Frei também falou sobre o Rodoanel que está sendo feito aqui, mas quantos projetos iguais a esse está sendo feito no Brasil inteiro? O transporte público é um problema, nós não vamos ocupar esse transporte público, o final do ano está vindo aí. Aumento de passagem com certeza garantido, enquanto nosso povo não tem dinheiro para comer. Isso não é um lugar também que nós temos que ocupar e transformar, porque se a gente não transformar, nosso povo vai continuar sem direito. E aí a última coisa mesmo que eu queria colocar é que, além disso, tudo o que eu disse tem uma perspectiva que a gente precisa estar atento, que é a perspectiva das mulheres. Eu costumo dizer que a cabeça pensa aonde os pés pisam, né? E a gente tem uma cidade que não considera a realidade do nosso povo, isso é fato, e para mim isso é o centro, mas a gente tem uma cidade que ainda mais, além disso tudo, não considera o direito das mulheres e a necessidade das mulheres. Porque as mulheres não estão nos espaços de decisão, porque as mulheres não estão nos espaços de tomada de poder. Isso é sério. Tem uma amiga minha que toca um projeto aqui que chama Arquitetura na Periferia, inclusive muito interessante, gente. Quem não conhece, pesquise lá depois, que é um projeto muito massa de formar mulheres da periferia como arquitetas. Mas ela postou um negócio dizendo, ela amamentando o filho dela, tem um filho pequenininho, ela postou dizendo, se a cidade fosse construída por mulheres, será que a gente não teria tempo, espaços para fazer amamentação, para fazer a ordenha, né? Que é a mulher retirar o leite para poder dar para o filho? E eu fiquei pensando sobre isso, é claro que teria. Porque se uma mulher pensasse a cidade, ela falaria, cara, eu preciso de um lugar na cidade quando eu saio para trabalhar para ordenhar meu leite. Eu preciso de um lugar que eu possa sentar com tranquilidade para dar de mamar para meu filho. Mas não é só isso, não. A maior causa de estupro e de abuso, a gente vai discutir os abusos, assédio dentro dos transportes públicos, mas uma parte deles é considerável por falta de iluminação pública, por falta de locais mais seguros. Se as mulheres fossem discutir direito à cidade, com certeza as ruas seriam mais iluminadas, a gente teria espaços mais ocupados por arte, por cultura. Você não vê falar isso, não. As mulheres foram abusadas no centro, elas são abusadas nos guetos, nos lugares mais complexos, onde não tem população, onde não tem movimentação. Creche é um problema. Por que, que nas ocupações urbanas a prioridade número zero nossa é fazer uma creche? Porque as mulheres estão discutindo ali, a primeira coisa que elas levantam é isso. Precisamos de um espaço para deixar as crianças. Quando a gente tem um espaço para deixar as crianças, a gente constrói a ocupação. E as mulheres vão para a segurança, elas vão para a estrutura, elas vão para a limpeza, elas vão para onde elas quiserem, porque a criança passa a não ser um impedimento para que ela faça as coisas. Só que na cidade a gente não pensa creche assim. Creche que funciona de 7 horas da manhã às 5 horas da tarde não está pensando. E raras as que funcionam de 7 da manhã às 5 da tarde. Porque a maior parte é de 1 da tarde às 5 da tarde. Essa creche não pensa a mulher que sai de casa 4 da manhã para poder trabalhar e tem que voltar 10 da noite. Essa mulher, além de trabalhar, tem que deixar seu filho na creche, tem que preocupar quem é que vai pegar essa criança, que vai levar para casa, que vai dar o banho, que vai fazer a comida, porque a cidade não pensou essa necessidade dela. A cidade pensou o mínimo que é obrigatório, mas não a necessidade dessa mulher, né? E aí, por fim, ainda nessa perspectiva das mulheres, por exemplo, quando a gente faz as creches e a gente pensa a casa de referência da mulher Tina Martins e quando ela acontece, é pensando isso. Não era porque a gente queria fazer uma ocupação para poder dizer que a gente tem uma ocupação. É porque se não tiver uma casa de referência para as mulheres vão continuar apanhando, as mulheres vão continuar sendo subjugadas, as mulheres vão continuar sofrendo assédio, violência, sem ter nem para onde ir, para onde recorrer. E a cidade também não pensa isso, né? Você tem um sistema aí que agora na pandemia funcionou só os serviços essenciais. Eu não sei se você sabe, mas os serviços de atendimento à violência contra as mulheres não foi considerado essencial, né? Eles fecharam durante a pandemia. Isso porque, com certeza, quem tomou a decisão do que era essencial foram homens que não se preocupam e que não têm nenhum mínimo de consciência com essa pauta, com essa questão das mulheres. E quando eu falo homem, eu não falo de qualquer homem. Não estou falando aqui do Max e do Frei Juvander, não. Estou falando de homens ricos, poderosos, que estão acima de tudo e que não se preocupam com o interesse do nosso povo pobre, trabalhador e muito menos com a situação das mulheres. É isso. Concluí. Obrigada, Polly. Eu estou impactada com a sua fala. É muito necessário, assim, tipo, essa questão, né, das necessidades, principalmente das mulheres e do povo negro. E a gente não tem espaços mesmo, né, como você falou, na questão da pandemia, dos serviços essenciais, né, como a assistência às mulheres não foi levada em consideração, né, até mesmo durante a pandemia teve uma grande subnotificação, né, de casos de violência contra a mulher, pela questão da questão do isolamento, né, e muito possivelmente da mulher ficar um período maior em contato com esse agressor e não ter realmente medidas ao que recorrer por não ser considerado um serviço essencial, né, sendo que a gente tem a questão da violência contra a mulher aí
escancarada há muito tempo. Eu estou impactada com a sua fala. Eu queria, assim, realmente agradecer por todas as contribuições que vocês trouxeram aqui. E como a fala e o conhecimento de vocês se complementam, né, em toda a abordagem, a apresentação, até mesmo das linkagens, né, que vocês entre si conseguiram fazer, né, com as falas uns dos outros. A gente teve bastante elogios aqui no chat do YouTube para vocês, de falas necessárias, de belíssima abordagem, fala fantástica, ótimas reflexões que vocês trouxeram. A Maria Clara comentou, acho que foi referente ao Max, né? Apesar de ser uma fala referida à Brasília, me identifico muito com grande parte das críticas que você levantou aqui em Recife, né? Então, acho que traz essa questão, né, da identificação e de conseguir ver que esses problemas estão distribuídos ao longo de vários lugares, né? Tem uma pergunta do Abraão, ela é destinada a todos vocês. Ele fala assim: bom dia, queria que comentassem um pouco mais sobre como a vulnerabilidade ambiental é usada de forma oportunista para cometer arbitrariedades contra quem não tem direito pleno à cidade. Aí vocês podem decidir quem pode começar a falar, tá? Começar, Poliana ou Max? Vai lá, Frei, pode começar. Então, deixa eu começar aqui. Primeiro, Yasmin, queria assim, revelar a grande alegria e o tanto que eu estou aprendendo aqui com a Poliana Souza e com o Max Maciel, né? Que maravilha. Realmente, nós estamos vendo aqui nessa mesa redonda aqui, virtual, como é que acontece um daqueles princípios do grande Karl Marx, que diz assim: o lugar social determina o lugar epistemológico. Ou seja, o lugar social que nós vivemos e convivemos e trabalhamos e lutamos determina o tipo da gente analisar as coisas, a realidade, os nossos posicionamentos, né? Então, que beleza ver a partir da Poliana, a partir da mulher de luta, a partir do Marx, jovem, dos povos periféricos, né? E aí, de fato, embora os nossos olhos estejam no nosso rosto, no nosso corpo, mas, em última instância, os nossos olhos estão aí nos nossos pés. Então, a partir de onde estão os nossos pés, é a partir dali que a gente vê, analisa e compreende e se posiciona. Então, eu queria chamar a atenção para isso aqui. Qualquer questão complexa, que diz complexa, a gente precisa ver a partir de qual ponto de vista que a gente está avaliando, né? Por exemplo, você pode discutir a questão da terra, ouça mais o sem terra. Você pode discutir a questão do feminicídio, da violência à mulher, quem tem mais autoridade deve ser muito ouvido são as mulheres. A questão do racismo, quem tem mais autoridade para falar e nós temos que ouvir é o povo negro. A questão da homofobia, nós temos que ouvir os grupos LGBTQI+, né? E vai por aí afora. Agora, outro ponto para a gente entrar na questão aqui. Outra coisa, chama atenção, a gente precisa prestar atenção na linguagem, porque tem a opressão e a superexploração, de fato, as forças do poderio econômico, desse capitalismo, essa máquina de moer vidas, né? Mas tem também uma poluição de linguagem, o que se chama de tal de ideologia dominante, né? E aí, muitas vezes, a gente precisa aprender lá com Paulo Freire, diz, olha, muitas vezes no oprimido, no explorado, no violentado, está alojado nele um opressor. E às vezes a gente usa linguagens que não são as mais pertinentes, né? Para a gente seguir construindo cidades ecológicas e com sociedade justa economicamente, politicamente, democraticamente, socialmente solidária, com todas as belezas culturais, a gente precisa cuidar da linguagem também, a nossa linguagem precisa ser revolucionária. Por exemplo, por que eu estou citando isso, Yasmin? Porque eu desconfio muito da palavra vulneráveis e vulnerabilidade, como excluído, incluído, porque quando falam assim, os vulneráveis,
Primeiro que a gente individualiza, é como se a causa principal dele ser vulnerável é ele. Ah, porque ele é um fraco, ele é preguiçoso, incompetente, tudo, né? Então, acho que mais do que vulnerabilidade é injustiça. Injustiça ambiental, injustiça agrária, injustiça urbana que acontece, né? É violência mesmo. São os violentados. Então, mais do que vulnerabilizados, são violentados. Então, a nossa linguagem ela tem que ser agressiva no sentido assim, de questionar pela raiz os problemas. E aí, foi ótima essa pergunta aí, porque a gente tem que ficar muito esperto, porque a classe dominante que domina e dissemina essa ideologia que é fake news, mentira, né? São ideias da classe dominante que tem a aparência de ser ideias gerais, mas não é. Aí são as ideias de dominação. E também a pequena burguesia, eufemisticamente chamada de classe média, né, que fica aí sendo torre de retransmissão dessas ideias da classe dominante, usa e abusa de forma covarde, por exemplo, da questão ambiental. Então, vai lá, igual a Poliana estava dizendo aqui, né? Ou então, como o Max diz, aí as ocupações estão devastando o meio ambiente, né? Ah, tem que ir tal para fazer um mercado, para encher fazer um depósito de caixa. Então, outros dias assim, quando a gente está nas ocupações, então nós estamos fazendo uma marcha, trancando o trânsito, interrompendo o trânsito, aí chega, ô, Frei Gilvanda, vocês estão atrapalhando o direito de ir e vir. Eu falei, olha, na Constituição Nacional nossa de 1988, tem os direitos individuais e tem os direitos sociais. Os direitos individuais não podem estar acima dos direitos sociais. Então, não me venha, mas quem está bloqueado no trânsito tem nada a ver com isso. Tem sim, porque os omissos, em última instância, são cúmplices e o direito de ir e vir ele deve ser para 100% da população. Então, como o Max falou aqui, se o povo é forçado, igual quando você me fez recordar muito que eu, 40 anos atrás, Max, de 81, 83, eu fiz ensino médio aí em Taguatinga Sul, morei na Vila Dimas, né? E na época lá já vi os ônibus velhos, superlotados, lá em Santo Antônio Descoberto, matando gente, e o povo é apinhado e tudo e tal. Ué, então é direito de ir e vir só para 5, 10% da população? Então, o direito de ir e vir vai ser respeitado quando tiver os direitos sociais, direito à terra, direito à moradia e outros respeitados. Outras coisas vêm com essa cretinice dizendo os pobres estão devastando o meio ambiente, mas já está comprovado. Quem mais devasta o meio ambiente, quem mais preserva é os pobres e quem mais devasta são os enriquecidos. Né? Aqui em Belo Horizonte, por exemplo, isso é regra em todas as capitais, todos os grandes edifícios luxuosos, shopping centers, né? Começado aos 200 córregos sepultados, foram sepultados de acordo com o interesse de grandes empresários, de grandes empresas e tudo. Então, quem mais devasta o meio ambiente é o poder público, é o Estado, é a classe dominante. É mentira dizer que são os pobres nas suas lutas, né? Então, assim, e a gente não pode também cair na armadilha de ser os chamados ambientalistas ingênuos, né? Que pensa que defender o meio ambiente é só o meio ambiente, como se nós, seres humanos, não fôssemos natureza. Nós somos também natureza, nós somos animais também. Então, tem que ser ecologia integral, ecologia social, ecologia humana, que envolve todos o meio ambiente para todos. E, para fechar aqui, eu lembro uma injustiça ambiental tremenda que o Max fez referência aqui, Belo Horizonte, ao lado do aglomerado da Serra, que é um dos maiores complexos de favelas aqui de Belo Horizonte, ao lado tem o bairro nobre do Mangabeiras. E, há uns anos atrás, eles até construíram, tinha lá um alambrado e estava a discussão para se construir um muro para separar o bairro nobre do bairro tal. Aí o que saiu no IBGE de 2010? No bairro Mangabeiras, aqui em Belo Horizonte, Zona Sul, é o bairro nobre, em 1 quilômetro quadrado, vivendo 1.000 pessoas. Em mansões, cada lote, no mínimo, com 10 mil metros quadrados, 1 hectare, né? Um hectare de casa, que é a mansão, igual eu celebrava a missa, aí vinha a senhora,
Ah, não, quando você está indo, eu estou indo para uma mansão que eu trabalho todo dia. Que eu, não, eu, minha função é lá limpar 32 quartos. 32 quartos para duas pessoas, dois casais de dois idosos, um vovô e a vovó morando lá. Do lado, em 1 quilômetro quadrado, no aglomerado da Serra, 40 mil pessoas. Todos negros, né? Vivendo ali apinhados nos corredores. Então, veja o tremendo da injustiça ambiental que está aqui. 1 quilômetro quadrado, 1.000 pessoas. No outro quilômetro quadrado, ao lado aqui, 40 mil pessoas. Então, esse é que é o grande desrespeito e que, assim, mais do que vulnerabiliza, violenta a dignidade da pessoa. Fico por aqui para partilhar a palavra com o Max e a Poliana, que são duas pessoas revolucionárias. Obrigado. Max e Poliana, se vocês quiserem Segue a falar. mesma pergunta, dá? Segue a mesma pergunta? Pode responder se você quiser. Não, Se você quiser maravilha, que eu não. releia. Não, eu estou com ela aqui aberta, para o Frei dar uma boa explanação, e na nossa perspectiva aqui, como é que a gente chega a essas injustiças ambientais, a forma de atrocidade. É como eles depois tombam a própria cidade. Então, por exemplo, Brasília, nós temos o plano piloto, essa área chamada Brasília mesmo, o projeto original, nós temos 9 parques. Nove, mais de nove, se não me engano, 12. Construíram agora mais um DEC, enquanto as outras cidades não têm nenhum. E aí eles fazem um processo de tombamento de área ambiental e inibe qualquer processo de crescimento ali, com o argumento de não ferir o processo do tombamento. Só que aí a cidade vira um pêndulo, né? Ela só pode crescer para um lado, e para o lado que em tese ela cresce, eles não querem discutir essa perspectiva ambiental, porque qualquer pauta ambiental que coloque em voga o debate. Isso fere qualquer interesse do Estado capitalista de ampliação da cidade, né? Porque você precisa ter, você vê, tem toda a compensação ambiental dos prédios. Né? Essas compensações ambientais não são nem sempre aplicadas no próprio território. Ela entra para um fundo que ninguém não tem um controle social sobre quem gera esse fundo ambiental que as empresas têm ali como ressalvaguarda para depositar, mas o que a gente tem notícia é que quando ela é usada é para manutenção desses equipamentos que já existem nas áreas que já estavam priorizadas. Você não tem um processo de desenvolvimento local. E a outra lógica que eu acho da arbitrariedade do argumento é quando eles começam a pautar a lógica higienista da cidade como perspectiva da pauta ambiental. Você vê aqui, Brasília é uma cidade criada por setor, nós temos aqui o setor comercial sul, uma área que só era destinada para escritórios, né, e lojas, etc. Bem, agora estão querendo abrir um debate no último PDOT para uso misto dessa área. E aí meter um argumento, e é uma área que onde tem circulação de dinheiro e gente, você tem pessoas em situação de rua, né? Porque é ali que eles comercializam, eles vigiam o carro, vende a balinha, né? Esse é o fluxo natural. E como não tem casa, eles começam e ocupam a cidade também na sua lógica de dormir. E aí, agora estão fazendo um debate para poder transformar esse lugar como uso misto. E aí, Poliana, olha só que coisa legal. Vamos transformar em uso misto, pode virar moradia. Aí a gente sentou e falou assim: vem cá, mas essa moradia vai incluir quem já ocupa o setor comercial sul, que é a população em situação de rua? Lógico que não, é gentrificação. E a gentrificação é a maior arbitrariedade desse processo da injustiça ambiental, Abrão. Porque eles usam a gentrificação como um processo de harmonizar. Dar qualidade de vida, transformar o processo mais sustentável, mais socialmente agradável, só que ele exclui e expulsa, e a Poliana está certa, assim. Hoje, Brasília, você tem filhos daqueles filhos que não conseguiram morar mais no DF, que estão para a região metropolitana, estão mais afastados ainda. E aí, eu quero encerrar com essa outra reflexão para vocês do que é a arbitrariedade do processo socioambiental e também do desenho da cidade quando a gente coloca o usufruto dela e a moradia. A nossa percepção aqui em trabalhos há 20 anos no nosso território, nós chegamos à seguinte perspectiva de que quanto mais afastado do chamado centro, e eu falo chamado centro porque para mim a periferia que é o centro, é lá que está a superação, a criatividade, a tecnologia social, é lá que a gente desenvolve brincadeiras simples, que ocupa a rua, né? Mas tem um lugar que é chamado centro, que é onde quase sempre organiza e aglutina o trabalho. Que é o que, em tese, na lógica capitalista, faz a relação motriz
da cidade, né? Onde se concentra o trabalho, se concentram os bens e serviços. Quanto mais afastado desse chamado centro, mais desvantagem social é o território em relação a ele. E isso se reflete, inclusive, na própria periferia. Quem mora no centro da chamada periferia, aqueles, há uma valorização e um status quo maior do que quem está mais afastado. Então, isso vai gerando uma reprodução de lógicas de exclusão, a reprodução de lógicas de não atendimento, a reprodução de lógicas de não acesso a políticas públicas numa escala generalizada, né? E aí não adianta só a gente fazer um debate de que a gente vai ter que fazer mais uma pista aqui e vai replantar 1 milhão de árvores. Não é? Oi, Max, você está ouvindo? Acho que travou sua câmera. Congelou a imagem dele, Yasmin. Esperar um tempinho. Sugiro passar para a Poliana, que ele voltar, ele complementa, que tal? Uhum. Você quer contribuir também, Poli, com essa pergunta? Não, acabou que na fala eu coloquei um pouco dos elementos que eu vejo mais nessa perspectiva, né? Que é o discurso, como eles culpabilizam as pessoas, mas aí me preocupa também essa questão do discurso, né? Porque acho que o Frei colocou um pouco disso, e eu concordo muito. Então, fulano, vocês não, essas famílias não podem ficar aqui porque tem um projeto para cá, porque isso aqui é uma área de preservação ambiental, e num discurso muito raso. Mas em determinado momento, eles vão usar esse mesmo discurso para poder transformar uma área que de fato era para a construção, sabe? A gente está vivendo isso aqui com o Frei, inclusive, está participando muito à frente disso, né, Frei? Que é a defesa da Mata do Planalto, por exemplo, que é uma discussão grande, assim. Uma área de um parque maravilhosa, gigante, que cumpre uma função e que agora eles estão discutindo a possibilidade de desmatar ela para a construção, né? E aí, a ferramenta e o discurso, a forma com que eles usam, que é muito parecido com o que o Max trouxe, né? Então, agora a gente vai fazer a área mista, mas é misto para quem? Né? Como é que funciona isso? Eu acho que é mais ou menos nesse sentido. É o discurso, é a culpabilização, mas ao mesmo tempo não reconhecer o que é feito. Então, por exemplo, se você for nas ocupações urbanas, na Helena Silva, na Paulo Freire, na Ocupação Esperança, você vai encontrar hortas maravilhosas. Esses projetos, essas iniciativas da agricultura familiar, da manutenção da nascente que existe no fundo. Né, do cuidado, do plantio, das agroflorestas que a gente está organizando, isso é invisibilizado, né? Não é dado recurso para isso, nem condição, e aí vão trabalhando para que isso morra com o tempo para justificar, inclusive, por exemplo, a remoção dessas famílias. Então, são estratégias cruéis, mas eu concordo muito com a fala do Frei, assim, estou bem contemplada. Muito obrigada pela contribuição de vocês. A gente tem um comentário aqui da Belle, ela falou: viva a ocupação popular, viva a reforma agrária, viva a revolução ecossocialista. Só organizados conseguiremos lutar contra esse sistema da morte. Algum dos comentários que está rolando aqui no chat. E o pessoal da comissão aqui tem uma pergunta para a Poliana. A gente ficou um pouco interessado sobre saber o que é o MLB, como surgiu, quantos anos tem, como é que é esse movimento. Então, o MLB é o Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas. A gente nasceu há 20 anos atrás, né? 21 anos agora, na Vila Corumbiária, que é uma ocupação, que hoje é um bairro, né, em Belo Horizonte, e também no Nordeste, em Recife, quase que no mesmo momento, né? E aí, a partir disso, essas lideranças que construíram essa ideia foram se multiplicando, e hoje a gente está em 17 estados, espalhados Brasil afora. Temos como pauta o centro, né, a luta pela reforma urbana, pelo direito à cidade, e também pelo socialismo. A gente acredita que a modificação real desse sistema só se dá com a destruição desse atual sistema que é o capitalismo, né? Então defendemos também.
E é isso, assim, a principal ferramenta, como eu disse, né, a nossa principal greve são as ocupações urbanas. A gente acredita nas ocupações como espaço de emancipação, de conquista, de formação, enfim, para a nossa militância das ocupações urbanas. Estamos na luta pelas creches, pelo direito das casas das mulheres, enfim. E aí, para conhecer um pouquinho mais, porque é pouco tempo para falar de uma história tão grande, de um movimento de tanta luta, tem as redes sociais do MLB, então tem a página do Instagram e do Facebook Nacional, Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas. Para quem é de Minas, tem a de Minas também, MLB Minas. E aí cada estado é mais ou menos assim, MLB Recife, MLB Brasília, vai encontrar lá facinho. E na página do Nacional você acha os links dos estados também. E aí é isso, gente, é um pouquinho do que a gente tem tentado construir. Eu, inclusive, estou numa reunião nacional do movimento. A gente pensa as atividades, tem muita luta para ser feita, né? Tem muita coisa para poder acontecer e se organizar no próximo período. Ai, muito obrigada, Paula. Obrigada por divulgar as redes também, né? Porque a gente consegue seguir, acompanhar e muitas das vezes até, tipo, ver o movimento que tem aqui perto da gente, participar, né? Porque muito da questão que a gente discutiu aqui na nossa mesa foi realmente sobre a questão de ser mais participativo, né? Até mesmo a gente aqui das ciências ambientais, que está nesse âmbito universitário, que a gente sabe de todas essas problemáticas, a gente tentar participar enquanto universitário também, enquanto povo que também necessita dessas questões, que tem que estar ali debatendo e articulando e participando. Então, é muito importante a gente ter essas redes para que a gente possa contribuir e fortalecer o movimento. Então, Yasmin, só uma questão, já que você falou disso, bem rapidinho, menos de um minuto. Pode falar. A gente tem organizado no MLB o que a gente chama de núcleos de luta, que são grupos de trabalho, GTs, que atuam em diversas áreas. Então, a gente está com grupos de luta de educação, agroecologia e agrofloresta, que aí vai tratar a questão do meio ambiente. Estamos com um que está discutindo agora essa questão do Rodoanel, né, Frei, em Belo Horizonte, ou do minério, de como é que a gente vai fazer um embate a isso, enfim. Então, a gente tem os grupos de luta. Quem tiver interesse em conhecer, participar das reuniões, é só entrar em contato pela página da MLB Nacional, falar de onde é, e a gente faz a divulgação de quando são as reuniões. Mas é isso, a gente precisa de uma parceria mais forte, né? Eu costumo dizer que a luta da moradia não é só de quem não tem teto, não, ela é de uma cidade inteira. Então, a gente precisa de mais pessoas se somando, se ajudando, organizando essas parcerias com a universidade. Para a gente é muito, muito central, né? E aí são espaços de troca, então quem tiver a fim de colar, vai ser muito massa. Obrigada, Polly. Oi, Marcos, se você quiser continuar a sua fala, pode continuar, tá? Tá aberto o não, espaço. Não, gente, só pedir desculpa, porque deu um pico de energia aqui e eu fiquei travado com a boca aberta, fiquei olhando depois do YouTube, falei, pô, sacanagem, né? Mas eu tô de volta, então qualquer coisinha eu tô por aqui, desculpa esse momento. Tá bom. Eu estava conversando com a Polly, né, sobre a questão da importância também da gente divulgar as redes sociais para que a gente possa acompanhar o trabalho, para que a gente possa participar efetivamente, né? Principalmente a gente que está aqui na questão universitária e que a gente sabe muito dessas problemáticas, que a gente está envolvido nessas pautas, nessas questões, para que a gente possa participar mais ativamente nesses núcleos de luta e nessas movimentações. E aí, se o Frei, e até mesmo você, Max, tiver contribuições nessa parte para a gente, para aberto também as indicações. Bem, vou indicar o nosso podcast, né? Porque a gente faz não, mas está lá um pouco de um apanhado geral sobre vários temas na nossa visão periférica. Mais uma vez, Yasmin, agradecer a você, toda a equipe da Semana, da Secamp aqui, que convidou a gente. Estou maravilhoso aqui, aprendendo muito com o Frei, com a Poliana. A gente se tromba com o MLB aqui também em Brasília, em algumas lutas. Estou honrado. E as nossas próprias redes sociais, que a gente já colocou aí, viu, gente? Então, sempre que puder, estou à disposição para o debate. Ok, Yasmin. Eu também aproveito assim para dizer que eu estou muito feliz de estar participando dessa mesa aqui, aprendendo muito. E quero aqui parabenizar o Max. Por estar dedicando tempo a essa questão da microcomunicação, né? Isso é imprescindível, né? E na linha também de prestar atenção na linguagem, eu desconfio também dessa terminologia, redes sociais. Prefiro rede virtual,
porque eu acho que social tem que ter olho no olho, tem que ter abraço, tem que ter carinho, né, Marcos? A gente tem que olhar olho no olho assim. Então, para ser rede social, tem que ter humano, presencial e tudo. E a gente tem que ter cuidado, porque os capitalistas vão tudo assim maquiando e dizendo, ah, rede social, ó, rede virtual. E aí, parabéns, Marcos, por você estar nisso aí. Eu também tomo a liberdade de sugerir, porque me caiu essa ficha aí há uns 15 anos atrás, no início do advento dessa tal de internet, eu fiquei meio refratário, ah, isso é coisa de burguês, mas depois mesmo perceber que como no meio de tantas contradições, a gente tem que disputar essas brechas aí, então também eu estou me dedicando a isso, eu acho que hoje a gente tem que tocar para frente um binômio, é lutar e comunicar as lutas feitas, né? A gente tem que continuar criticando com veemência, o poder midiático, né? O latifúndio da mídia, nós temos que fazer reforma agrária na terra e temos que fazer reforma agrária no ar também, lutar sempre pela democratização da comunicação, mas também a gente precisa alastrar as brechas aí na microcomunicação. Para isso, quem se interessar, eu quase diariamente alimento também um site aí, é meu nome, né? gilvander.org.br, e tem dois canais no YouTube. Nos dois tem lá quase 5 mil vídeos e todos vídeos de luta, assim, a partir da periferia das lutas, né? Muitos vídeos gravados no calor das lutas, né? No meu principal canal é Frei Gilvander, Luta pela Terra e por Direitos. Entrei também nesse tal de Instagram, tá lá também, lá, Frei Gilvander. Toda terça-feira estou me dedicando a publicar um pequeno textozinho que vai para vários sites aí para alimentar as lutas, né? Porque a gente precisa ampliar a nossa voz, os nossos braços, nossas pernas, e vou prestar atenção aí e seguir os seus podcasts e as suas publicações, Max, aí. Isso é imprescindível, tá? E para finalizar aqui, Yasmin, da minha parte, a gente tem que estudar muito, um conhecimento revolucionário liberta, né? Não é à toa que a classe dominante, parceria com o Estado burguês, fica deixando a educação pública escangalhada, porque quanto mais ignorância, quanto mais analfabetismo, mais encabrestamento eles vão fazer, né? Por exemplo, hoje, para mim, está claro, tem uma parceria, um pacto satânico entre o agronegócio, os agronegociantes, e a indústria médica, a indústria farmacêutica, que é assim, vamos envenenar os alimentos com exagero de agrotóxicos, com isso, epidemia de câncer, 250 mil mortes morrendo a cada ano, e com o povo adoecido, os industriais da área médica, da área da indústria farmacêutica, estão lucrando e acumulando capital, né? Com estruturas de fazer mil tipos de exames, e radioterapia, quimioterapia. Quer dizer, cria a injustiça para depois criar um nicho de mercado para ganhar em cima daquilo, né? Aí a gente, todo tanto que a gente investir na produção de alimentos saudáveis, por isso, reforma agrária, agricultura familiar, agroecologia, nas cidades, agricultura urbana, perurbana, fazer no teto, em cima das casas, nas paredes, nos quintais, tem mil formas de se fazer, de produzir alimentos de forma agroecológica, né? E para finalizar, lembro também, Yasmin, uma alegria que nós temos aqui em Belo Horizonte, nas últimas duas décadas aqui, a gente tem conseguido assim, muita sinfonia e sintonia entre os movimentos sociais populares e os movimentos culturais, né, da área de esquerda. E aí essa junção, essa parceria, tá junto, lutando por direitos sociais e também coladinho, e os artistas das várias áreas, né, do hip-hop, da poesia, da música, de todas as áreas aí, né, do teatro e tudo, isso oxigena dos dois lados. É uma maravilha. E deixando aqui para dizer o exemplo, muita gente que não acredita na luta, e vê aqui a Poliana, por exemplo, conheci a Poliana em 2012, ela debaixo de uma barraquinha assim que tinha só 1,5 metros de altura, de plástico preto, meio chovendo, e eu lá entrevistando o povo, gravei uma entrevista com ela. Quem imaginava a Poliana, quase uns 9 anos depois, já é uma liderança militante nacional e internacional, uma pessoa que eu admiro muito. Então, as lutas
das periferias, das ocupações, constrói moradias dignas e constrói também pessoas revolucionárias, militantes. Isso é muito importante, né? E na luta aqui em Belo Horizonte, nos últimos 14 anos, são mais de 30 mil casas construídas em mais de 130 ocupações, enfrentando tropa de choque, prefeitos capitalistas e fascistas, enfrentando o poder judiciário, que não é poder de justiça, mas de injustiça, né? Então, vamos seguir construindo na raça, a partir dos empobrecidos, a cidade que queremos, uma cidade ecológica com respeito aos direitos humanos e ambientais. Obrigado pela participação, Yasmin, Poliana e Max, que beleza estar com vocês aqui. Muito obrigada a todos vocês. Eu queria agradecer por ter aceitado o nosso convite, pela disponibilidade, por estar aqui construindo esses diálogos com a gente, possibilitando de estar deixando aberto também no YouTube, né, para que pessoas interessadas no assunto possam ter acesso fácil a esse conhecimento aqui, essa troca de conhecimento aqui que a gente está tendo juntos, né? Para a gente poder dar encerramento à nossa mesa, eu vou passar só alguns avisos, né? A gente está aí na metade da nossa programação da Senacamb, ainda vai rolar muita coisa. Às 11 horas agora, né, a gente tem o nosso Cine Debate, às 16 horas a gente tem uma mesa dos centros acadêmicos, e na parte da noite a gente tem os minicursos. Então, fiquem atentos aí, que ainda vai estar rolando muita coisa, vai ter ainda programação da quinta e da sexta-feira, que também está imperdíveis. E também avisar novamente que a gente está tendo a nossa vaquinha com contribuições para que a gente possa cumprir os nossos gastos da nossa semana. Podem estar sendo doados qualquer valores. E também avaliar lá no nosso Instagram, né, que tem as condições para cada sorteio, né, porque a cada contribuição você pode estar concorrendo a um sorteio, a cada contribuição você pode garantir um kit do que a gente fez, né? E de avisos a gente fica por aqui. Queria agradecer novamente vocês por cada fala, por cada participação. E antes da gente finalizar, eu gostaria da gente fazer uma posezinha aqui para tirar um print, para deixar registrado essa mesa. Yasmin. Oi. Posso dar só uma indicação, já que vocês vão continuar o seminário? Pode. Tem dois vídeos que eu acho que valeria muito a pena vocês assistirem. São produção da luta também, foi gravado dentro das ocupações urbanas, mas acho que ajuda no debate. A Rua é Pública, é um curta-metragem de 11 minutinhos, que é muito bom. Uhum. E o outro é o Conte Isso, aquele que dizem que fomos derrotados. Ele mostra o ato de fazer ocupação. Na verdade, tem mais um, que é o Na Missão com Cadu também, que mostra como é que é esse enfrentamento com a cidade. Então, são três que eu acho que vale muito a pena quem participou, que gostou do debate, assistir, sabe? E a última coisa que eu esqueci de falar, a minha rede não social, como disse o Frei Juvander, é Poliana MLB, tá? E o Frei Juvander tem TikTok, gente, eu tô adorando o TikTok do Frei Juvander. Então, quem gosta, vá lá no TikTok também. Muito obrigada. Aí, vamos fazer uma pose agora para o nosso... Para o nosso print. Alguém aqui da comissão vai tirar o print, tá bom? Então, vamos lá. Prontinho. Muito obrigada. E é isso, gente. A gente finaliza a nossa mesa. A vocês também que foram convidados para essa mesa, mas que têm interesse de participar da outra também, fica aberto o convite, tá bom? Muito obrigada. Abração. Tchau, obrigado, tchau. Gente. Que beleza. Valeu demais. Valeu.